Bom dia, Alexandrina! Cadê você, Lelica? Cadê a Lelica? Cadê a Tulipa? Cadê a Tulipa? Cadê a Tulipa? Bom dia, Ale! Bom dia! Cheguei muito cedo? Não. Não muito, né? Não. Escuta, essa porteira tá aberta? Tá. Ah, mas então você não precisa descer. Mas é bom que você desça também, fazer um exercício, não é não? É bom. Eu acho, Alê. Alegria. Alegria dessa. Vamos lá. Já desci? Então já que você já desceu, eu vou deixar a câmera na sua mão também. Bom dia, tá Alê. Bom dia. Você já tá arrumada, né? Eu já, claro. Não, que já eu falei... Tô... Eu falei que ia chegar cedo, eu não sabia, né? Se você... eu ia tirar você da cama ou não. Eu acordei? Desde 4 horas que eu tô acordada. Mas... Não, porque eu perdo o sono, aí fico acordada. É. Ah, é. Diz que velho é mais difícil de dormir, né? Não, mas é verdade. É verdade. É. E eu sempre fui... Quando eu era mais nova, eu tinha vontade de dormir e não conseguia porque eu tinha que trabalhar. Aí agora eu agora tá mais velha. Agora eu tô mais velha. Quer dormir, mas o corpo não escuta. Quero dormir, mas... É. Não, o sono vai embora. Caramba. E aí pronto, olha como é tudo errado, né? Olha, eu acho que é tudo certo. A gente tudo que não está entendendo muito bem a história. É? Eu acho. Deus não ia fazer as coisas erradas. Não, né? Não. É a gente... Mas eu queria dormir mais agora. Mas eu não consigo. Mas eu também. Eu tô igualzinho você, Lê. Mas... Eu tô igualzinho. Por que a gente vai ficando velho até o sono perde? Eu acho que é isso que é a graça da vida. A gente tem que aprender a lidar com essas coisas. É isso que faz a graça e o tempero. Nossa. Eu acho, é. Você não viu o Valdomiro por aí, não? Vi, conversei com ele. Ah, você conversou com ele? É, barbudinho. Aham, já tá indo trabalhar. Tá indo trabalhar. Pô, o povo tá sentindo falta dele, né? É, o povo tá perguntando. Eu digo, não, tá trabalhando, deixa ele trabalhar. Dia eu pego ele aqui. Deixa ele trabalhar. Deixa ele trabalhar. Você segura a câmera? Segura. Ai. Oi. Não vai cair? Não vai quebrar minha câmera, hein? Não, se eu... Não, não, tem que puxar embaixo. Ô, Tulipa, deixa o Chico entrar. E aqui prende também? Ah, aqui prende. Não, aí não precisa. Ah, eu vou prender. É, prenda que você tem que dar segurança pro seu carro. Pronto, é isso aí. Eu já volto. Tá bom, Chico. Já volto. Tá bem? Eu tô filmando, Chico. Tulipa, dá licença. Tulipa, sai do meio. Tulipa, Tulipa, como que você vai ficar aí, cara? Olha lá, Chico, gente. Vou filmar mesmo. Vou fechar a porteira pra você, né? É, Chico. Ou você quer que eu segure a câmera ou você fecha? Não, eu fecho, Chico. Melhor você, melhor você segurar, que a sua câmera é muito pesada. Você tá nervosa. Eu não. Não, podia ficar nervosa de segurar uma câmera de 10 milhões de dólares. Nossa senhora! Ela é cara assim, é? Não, não é 10 milhões, deve ser uns 5. Ela é muito pesada, isso sim. Como é que é o truque que o Valdomiro que fez isso aí? Foi. É um negócio pra travar, né? É, pra travar. Aí você vira, legal. Tá vendo? Aí pega e desce. O Valdomiro é inteligente. É, né? Ai. Vamos lá. Vamos lá, Chico. Vamos lá fazer Arroz. Fazer arroz. Fazer arroz. Vamos lá, eu trouxe uma sacola cheia de coisa aí pra nós. Ah, tá. Vamos lá fazer arroz com casca. Eu trouxe chuchu também, mas você não gosta, né? Não, agora diz que é pra eu comer chuchu por causa da pressão, né? Ah, é? Ah, então vou deixar alguns pra você aí. Vou pegar alguns pra você. É pra eu comer chuchu. Mas eu não sou muito amante de chuchu, não. Não, então segura mais um pouquinho a câmera aí que eu vou precisar, porque... Ah. Aí eu vou pegar o chuchu também. Vai lá. Nossa. O chuchu tá lá na frente. Aham. Olha lá, Chico. Ah, e a tulipa no seu pé, ó. Ah, mas a tulipa, ela quer carinho. A tulipa tá seguindo você. Ela quer carinho. Deixa eu ver. Pronto. Segura aqui que eu vou tirar aquela roupa ali pra você filmar esse pé de pimenta aqui. Ah, vamos lá. Pera aí, deixa eu tirar essas roupas aqui. Aqui gente, tá quanta roupa, Alexandre. Você tá lavando roupa pra fora? Não, é da Alice. É da Nenê. É da... Olha lá. Gente, Chico, que parece uma árvore de Natal. Não tá parecendo uma árvore de Natal? Que coisa mais linda. Eu desço e fico olhando esse pé de pimenta. Como que ele nasceu aí? Não sei como que ele nasceu aí. Mas você não falou que você tinha então, um vasinho? Então, eu trouxe a semente. É. Mas eu não lembro que eu joguei aí. E de um dia... Quando é um dia eu viajei esse pé de pimenta aí. Já com as pimentas? Piquititica assim, ó. Tá vendo aqui? Ah, ela tava assim. Ela tava pequenininha. É, daí eu disse assim, gente, isso é pimenta. E eu, nossa, eu amo esse pé de pimenta. Olha pra aqui, não, ó. Ela é linda. Olha quantas cores, Ale. Ó, amarela. Olha. Aí eu fiquei com inveja. Sabe, assim que ela... Não, se você quiser levar uma pra sua roça, aí você leva. Não, eu levo uma madura pra plantar. Isso, é. Aí, ó. Tá vendo? É muito linda. É muito linda. Quantas cores tem? Aqui tem lilás, amarelo, que ela vai ficando, amarelo claro, depois fica laranja, assim, e depois fica vermelha. Ó. Nossa, e tem os estágios intermediários ali, muito então, linda. Ó, né? Ó os pequenininhos, que bonitinho. É. Olha lá, ó. Parece umas cambarizinhas, né? E não Mas que pimenta é essa? Você não sabe o nome, não? Eu não sei, eu já soube, eu não sei mais que pimenta que é essa, já me falaram. Aham. Você sabe que eu fiquei meio cismado que eu andei comendo muita pimenta, né? Não sei se deu dor de cabeça em mim. Você comeu muito? Eu comi, é. Ah, não, eu não. Eu tô andando com dor, eu tava com dor de cabeça, mas não é pimenta, não. A sua era pressão, né? É pressão. Aí parou a dor de cabeça. Ah, ainda dói, mas muito dói menos. Assim, agora é pouco, não dói muito. É, mas tava doendo demais. E era pressão, mas agora como eu tô tomando remédio pra pressão, né? Ficou velha, tem que tomar remédio pra pressão. Que chato, viu, Olê? Não queria que vê você tomando remédio. Pois é, eu tô tomando, né? Escuta, que lugar que doía na cabeça? Aqui assim, a cabeça inteira. É, a cabeça inteira? E mais do lado. E sim, e atrás, na nuca e assim do lado. Tudo então? Tudo. Só faltava doer na cara. Só. É. Mas só que assim no pescoço, ele vai tomando nos braços. Ah, é? É, quando dói no pescoço, que é a pressão, vai tomando nos braços. É, vai tomando nos braços. Pra você já tava assim? Já tava assim. E um dia eu passei mal aqui na casinha e fui subir na escada e olha só. Aí quando chegou lá em cima eu desmontei. De fraqueza? Não, a pressão. Tá, mas a pressão aumentou muito. Tá, mas você desmontou do quê? Porque a perna fraquejou? Então, a perna fraquejou. Quando a pressão tá ruim, a perna, ó. E a pressão alta? E a pressão alta, muito alta. A sua é alta? Aham, é. Aí tava muito alta, daí que eu... Chamei a Carol, que a Carol veio e chamou a vizinha ali. A vizinha mediu e tive que ir no médico urgente. Senão tinha batido as botas. Você não usa bota, mãe? Não. Depois que a aranha picou seu pé, não viu mais você usando bota. Não, na Bahia o povo chama assim, bate as botas ou bate a caçuleta. Caçuleta é o que, será? Caçuleta eu acho que é quando morre. Não, deve ser alguma coisa, né? Alguma coisa, né? Caçuleta. A bota meu pai falava também. A bota, né? Ou então fechou o paletó. Fechou o paletó, botou o paletó. Fechou o paletó. Essa aí fulano de tal, fechou o paletó. Vamos descobrir o que é caçuleta. Caçuleta. Falar em Bahia Antiga, hoje nós vamos fazer uma receita da sua mãe, né? Da minha mãe, que a minha mãe fazia. Arroz vermelho. Arroz vermelho, que é com casca, que tem que bater no pilão. Nossa, tem a casca. O pilão tá aqui embaixo? Tá lá em cima, já levei. Já tá lá. Já levei. Agora a mão que tá aqui, que eu esqueci. A mão tá aqui. A mão tá aqui embaixo? A mão tá aqui embaixo, eu vou pegar. Depois eu desço e pego. Não, eu já vou subir agora e já levo. Ah, mas eu adorei aquela moça que me mandou. Ah, então vamos agradecer a Valquíria? É, Valquíria. Valquíria. Ô, Valquíria, obrigado. Que Deus te abençoe e te proteja hoje e sempre, porque eu adorei. No lugar que ela ia, todo lugar que ela ia, ela falava no meu nome. Até que ela prometeu, no meu nome e no seu, né? Que ela disse que adora os vídeos da gente. Sim, sim. Então, daí ela falou, eu queria ir naquela feira. Você não queria ir naquela feira? Lógico, Alexandrina, mas eu amo o Nordeste, as feiras do Nordeste. Nossa, mas aquela feira é muito boa. Você viu os pedaços de carne que tem? Vi. Nossa, mas... Você já tinha visto aquele fígado, aquele negócio de fígado que ela mostrou? Então, na Bahia... Fígado cozido? É, não. Fígado, um chouriço de fígado, não era aquilo? É fígado que retalha ele e põe no sol para secar e vende na feira. Lá em Nova Soure tinha, só que no dia que a gente foi não tinha. Mas é daquele tamanho? É daquele tamanho? Não. É vários fígados juntos, né? É vários fígados juntos. Ah, tá. É que eles vão acumulando, acumulando, e eles colocaram assim que nem um fígado se arqueado, que parece que apertou um com o outro, e ele foi crescendo, assim, né? Uhum. Mas eu queria ir naquela feira, eu lembrei de quando eu plantava feijão, porque tem feijão ali, que eu já plantei muito, aquele vermelhinho. Jura? Eu plantei. Você lembrou dos feijões? Aham, o feijão enxofre eu já plantei. Olha. Aquele pintadinho de preto, que o pintadinho de preto... Aquele vermelhinho que chama carioca, eu já plantei aquilo ali. Vários feijão aqui, ali, eu plantei lá naquela roça lá que a gente foi. E você lembrou de olhar eles? Nossa, eu lembrei, me deu aquela saudade. E do jeito que eles vendem ali no saco, é que nem vende lá em Nova Soure, né? Você sabe que ela vai mandar pra mim, né? O feijão? Ela vai mandar um pouco de cada um pra gente plantar aqui. Nossa, eu vou te dar então. Ah, é? É, você vai pegar a enxada e plantar, Alexandrina. Se eu tiver com um vídeo de saúde, eu vou. Eu pego assim, não para plantar muito. Planta um pouquinho de cada um. Eu posso plantar ali naquela roça. Para matar a saudade. Para matar a saudade. Aí eu queria ir naquela feira, porque naquela feira tem muita coisa. Ah, mas me deu muita saudade. Se não fosse longe, eu ia. Mas é muito longe, né? Mas, Alexandrina, tu tá viva ainda. Eu tô viva, mas para viajar, pelo amor de Deus. Eu tô uma negação. É. Por causa do quê? Ah, porque eu tô com um problema de saúde, não tô muito bem de saúde. Mas, Alexandrina, você vai melhorar disso. Se Deus quiser, eu vou melhorar. Mas agora também, sei lá, eu acho que para viajar tá muito difícil, para viajar assim para longe, não sei. Naquela hora ali, me deu uma vontade, eu digo, se eu pudesse eu ia agora ali naquela feira. E ela é muito animada, a Valquíria. Não, a Valquíria é ótima. Nossa, mãe do céu. Muito legal. Olha, a gente tem que agradecer, porque assim, eu quis pagar pra ela. Sei. Ela falou assim, não, é um presente, não sei o que. Nossa, e você sabe, as farinhas, eu só não via aquelas farinhas fininhas, né? Aquela mostrou é uma grossa. Sim. É. A última acho que era uma fininha. É, era uma fininha, mas ela falou assim que ela não estava pura, mas... Ah, é verdade, já tinha pau e outras coisas. Não, tipo assim, trigo, eles já tinham milho misturado com outras coisas, né? É verdade, é. Que a farinha pura, você sabe, quando a gente põe a mão na farinha pura, o pozinho dela fica grudado, né? É igual talco, né? É igual talco. É. Que aquela farinha ali eu cessava no paninho para fazer papá para as crianças, fazia mingau para as crianças, né? Mas a daqui agora não, eles põem um bocado de coisa. Aqui a gente fazia era pura, pura mesmo, mas essa daí agora já não é mais. Mas mesmo assim eu gostei. E gostei daquele homem também, que ele mostrou... Legal ele, né? Ô, seu Massarico, obrigado de buscar, porque foi ele que foi buscar lá nos interior. Ah, tá. Porque aquilo ele não vende. Ah, é? Ele teve que pegar com o produtor, O arroz? O arroz, Nossa, ele não vende o arroz. Não, ele vende já descascado. Já descascado, Especialmente para Alexandrina. Obrigado, seu Massarico. Ele vai ver, né? Vai. Que Deus abençoe também a seu Massarico, que dê muitos anos de vida e saúde para todos vocês aí de... Gravatá, Pernambuco. Gravatá, Pernambuco. Legal, um pouquinho pra cima da sua Bahia lá. É? É. Pra cima? É pra cima, é. Ah. Mais quente ainda. Nossa, então tem que... A gente, se fosse, tinha que ir de avião. Tinha que ir de... Não, você pode ir de ônibus, só que... Aí, quantos dias? Eu acho que ia dar uns 2 dias de viagem. Nossa, não. É, melhor ir de avião. Melhor de avião. Sofrer muito em pouco tempo. É verdade. É. Olha, eu quero ir pra lá. Ale. Não sei como, mas... Peça que você vai conseguir ainda. Peça aí que você vai conseguir. Pedir pra quem? Ué, mas você não tem seus santos de devoção aí? Ah, meu santos de devoção eu tenho, sim. É. Vamos lá não, pegar. Você pode pedir pro Rodrigo Faro, pro Silvio Santos, pra quem também, não, pro Chico Abelha. Silvio Santos já saiu, não faz tempo. Silvio Santos já saiu. Ele já saiu. Vamos lá? Vamos lá. Ah, então vamos pegar a mão, né? É. Vamos... Não tem ninguém dormindo aí? Não. Não? Não. Hoje aqui tá arrumadinho. Ah, então pode filmar? Pode filmar. Então vamos filmar. Não, não. Ah, tem... só tá as roupas de cama que tá no lugar. Então não. Tá igualzinho. Roupa de cama. Mas naquele dia a cama tava toda desarrumada. A luz aqui é tão bonita, Alexandrina, se a gente fizesse o vídeo aqui, né? Hã? É tão bonito aqui. Se fizesse o vídeo aqui... Não, eu tô falando só. Não vamos fazer, não. Não, porque... Não tem fogão direito. Não tem fogão aqui. Aqui só tem fogão a gás. Mas a gente vai fazer no fogão de lenha. Vamos, então vamos. É, a gente vai fazer no fogão de lenha. Olha o chapéu do Murilinho. É o chapéu do Murilo. Ah, que bonitinho o chapéu do Murilo. Olha. Que legal. E esse é do Valdomiro. Esse é do Valdomiro. É o de domingo, esse é o de domingo dele. E aqui é o candeeiro. Candeeiro. Isso. Muito legal. Vamos subir lá. Vamos lá. Ontem eu falei com a Tuca disse que quer vir dormir aqui, nessa casinha. Né, Tuca? Eu também tô na fila. Mas você não vem, você só fala. Eu não venho, eu só falo, né? Ei, abelha. Eu só falo. Você não vem, só fala. Eu venho aqui buscar fogo, sair correndo. Sai correndo, é. É verdade. Bom, então, deixa eu pegar as coisas aqui. Não, eu aguento levar alguma coisa. Então você leva o chuchu? Eu levo o chuchu. Mas isso tudo chuchu pra mim, não? Eu vou dar um pouco pra minha mãe, você pega o que você quiser. Tá. Eu só dou e só tá bom. Ah, é? É. Bom, então depois a gente desce com isso. Você vai subir descosta? Eu vou subir descosta, pra dar sorte. Ai, que bom. Eu não sabia que subindo, andando de costa da sorte. Isso aqui é um exercício pra mente, Alexandrina. Ah, tá. Pra gente fazer coisas diferentes do que a gente tá acostumado. A mente agradece. Você viu que eu tô plantando chaga. Olha que eu tô plantando aqui. É a chaga ali, né? É, tá plantando. É. Aqui eu plantei, aqui, mas ela tá murchinha ainda, não pegou ainda. Ué, as galinhas não comeram? Então, as galinhas não comeram. Ué? Mas eu tô de olho nela. Porque se elas comerem, eu vou comer elas também. É. Aí eu faço uma salada da chaga e como com as galinhas. Com galinha. Não vai fechar a porteirinha aí? Não precisa. Ah, é. Por causa da Alice, né? É, mas... Não sei se ela tá acordada já, mãe. Não sei. Acho que já. A mãe já tá. Bom dia, Carol. Bom dia. O fogão já tá aceso. É, que belezinha. Olha a Alice já tá ali. Olha a Alice ali. Tá acordada já? É. Oi, dona Alice, bom dia. Bom dia. Cadê ela? Tá aqui. Oi, Alice. Agradeci. Que agradeceu. Agradeci? Tá mexendo a Alice, sim. Né, Alice? Show. Ela tá mexendo nos brinquedinhos dela? Não, que brinquedinho. Ah, no celular. Ela tá mexendo. Carregador do celular. É, ela tá mexendo. O que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo? Ah, hoje ela já tá acostumada comigo, ela não estranhou. Não. Já acostumou, já. Ela já acostumou. Não tá escuro aí? Não, tá bom. Pode deixar essa luz mesmo. Eu gosto no escuro mesmo. Olha, vamos tirar as coisas lá de dentro. Eu acho que a primeira coisa que vai fazer é pisar o arroz, né? Não, pode pôr numa carne. Tem a carne então, né? Se é que você trouxe carne, né, Chico? Trouxe. Eu trouxe. Olha, eu só não trouxe o coentro porque não tava tudo fechado hoje. Não, a gente vai ali ver. Eu achei. Carol, foge lá porque eu tô filmando. É. Cadê o... O que você quer? Não, deixa eu pegar ali um pano. O pano para enxugar? É. Vai enxugar a mão. Porque o coentro, a gente, nem que a gente pegue... Pega um pouquinho da horta, né? A gente acha um pouco ali. Eu achei que você tinha, porque eu lembro da última vez, você tinha uns bem pequenininhos, né? É, mas eu tirei. Ué, você tirou? Tirei. Você mudou? Não, eu tirei para fazer comida. Você não passa sem coentro. Mas você tem aquele coentro que é o diferente, né? Não, eu tenho aquele coentro grandão, né? É. Você sabe aquele coentro, eu gosto de colocar ele inteiro, assim, porque depois você tira, porque ele é meio duro, né? Ele é duro, Então tira ele... Eu já ponho, eu já faço diferente, eu gosto de picar bem picadinho. É, mas ele fica as fibrinhas dele, né? É, fica bom, faça como você quiser, porque senão o povo vai falar que eu tô dando palpite. Tá dando palpite? O Chico tá dando palpite demais, né, gente? Palpiteiro! Bom, então vamos abrir aí a... o baú da felicidade, vai. O baú da felicidade. Não vai cair não, né? Deixa eu ver. Não, ela só encostou pra mim. Olha o que tem aí dentro. Aqui o arroz. Esse arroz, ó. Veio pelo correio. Parece que tem mais alguma coisa aí, uma camiseta que ela mandou. Tomate, você pediu. Olha. E aqui a carne. E escuta, e aqui arroz? Não, então, mas esse daqui é seu, né? Então, não, então sabe que a Carol falou? Trazer arroz. E aí eu pensei, eu comprei arroz. Depois eu pensei, acho que ela tá falando, é o arroz vermelho. Era o arroz vermelho. Então eu comprei um a mais, mas tem um colorau aqui que você comeu. Também. O colorau. Tá porque eu não fui. Aí, colorau. Ai, você vai deixar esse arroz? Dois. Pode levar, porque eu não como esse arroz branco, não. De branco já basta eu. Eu gosto de arroz integral, Alexandrina. Esse arroz, eu de vez em quando, assim, na casa dos outros eu como, né? Sei. Deixa eu pôr essa sacola. Eu vou tirar o chuchu e já vou pôr. Isso, já bota aí. Pega. Olha, o chuchu da hora do Chico. É da minha roça. Tu acredita? É a primeira vez que eu colho tanto chuchu, assim, que eu plantei. Sério? Então joga aí dentro. E aí a gente esconde essa sacola porque ela é muito feia. Muito feia essa sacola. Esconde debaixo da mesa. Né? Não pode esquecer. Não esquece. Então, olha. Você vai... Deixa eu abrir o arroz, que eu tô cuidando pra ver se abre. Essa vai precisar de uma faca. Duvido se abrir com sua mão isso. Não vai conseguir. Não abre por causa que ela tá... Tá colado. Vamos ver o que tem dentro da caixa. Tomara que tenha um arroz, né? Você já pensou se a gente abrisse a caixa e não tivesse arroz aqui dentro? Existe a possibilidade. Não. O correio falou, vamos ver o que tem dentro. Depois eles colocaram um monte de pano. Aí é uma pegadinha, né? Eu não tenho paciência de coisa nada. Eu também não. Você sabe que desde pequena que eu não tinha paciência de chupar nem bala. Então você chupava com papel mesmo? Não, eu tirava o papel, mas já mastigava e já engolia. Jura? Não ficava na boca assim? Não, até hoje eu não tenho paciência de ficar com o negócio na boca. Mas então você não aproveita o sabor? Não. Aqui, ó. Isso aí que ela falou. Isso aqui ela mandou pra mim, gente. Você abre aí, Alexandrina, pra mostrar? Isso aqui a Valquíria falou pra mim, eu não tinha abrido ainda. É do seu tamanho mesmo. Do vocabulário pernambucano, de Caruru, Pernambuco. Vamos ler a primeira aqui, ó. Cotoco é pequenino. Peba é ruim. Xoxo é franzino. Creca é ferida. Credo! Então só algumas palavras. Ô Valquíria, obrigado, eu vou usar isso aqui logo. Adorei, viu? Adorei essa camiseta. Como é que pode? Manda... É jeito de falar as palavras que eles usam lá, que é vocabulário da região lá. Eu pôr aqui dentro. Isso, bota aí dentro que eu vou devolver na sacola lá que eu vou esquecer daqui a pouco. Deixa eu pôr aqui dentro também. Não, você não quer essa caixa aí pra você? Pra quê? Bom, então... Eu não. Então me deu o bicho. Eu quero a caixa. Você consegue abaixar ainda, Alexandre? Eu tô conseguindo, eu já emagreci, Chico. Tô emagrecendo, cada dia que passa eu tô emagrecendo. Parabéns. Eu acho que isso só vai fazer bem pra você. Também acho. Okay. Mas que emagreça com saúde, doente não. Lógico, mas você vê eu, né? Que nem eu. Eu já emagreci bastante. Graças a Deus ainda não tô tomando nenhum remédio, não. Aqui! Pronto, ó. Essa caixa... Isso aqui é o arroz. É o arroz, não. É isso mesmo, Ale? É, isso mesmo. Agora vamos ver se ele é do vermelhinho. Se ele tá vermelhinho lá dentro. Ele é do... Gente, que emoção. Isso veio lá do mercado de Gravatá, Pernambuco. Como é que pode? Vamos lá filmar. Faz muitos anos eu vi isso aqui. A Ivana era pequenininha. Olha. E ela comprava quando ela não... Às vezes ela comprava 1 litro e o povo dava 2. Porque via que ela era pobrezinha. Olha ele aqui vermelhinho, olha. É vermelho mesmo? Cadê? É aqui. É do vermelho. É do vermelho, ó. Desse mesmo. É. Então, a sua mãe comprava desse jeito? Comprava desse jeito. Porque era mais barato? Porque era mais barato. E aí, ela chegava em casa, pisava, colocava de molho um pouquinho, depois ela cozinhava. Com água e sal. Nem óleo não colocava. Nem óleo? Nem óleo não colocava. Então hoje nós vamos fazer sem óleo? Sem óleo. Sem óleo, do jeito que ela colocava. Do jeito que ela fazia. Legal, Ale. Vamos fazer do jeito que ela fazia. Na panela de barro. Você vai fazer na de barro, então? Na de barro, como ela fazia de arroz. Maravilha. Já estou emocionado. Ai, não, eu não quero ficar agora, não. Agora não? Agora não. Mas você vai ficar uma hora, não é possível. Uma hora eu vou ficar, mas agora não. Escuta, ela plantava isso, Ale? Não, lá não plantava, porque lá não dava arroz. Muito seco, será? Muito seco. O que ela plantava era milho, mandioca e batata, que ela gostava de plantar. Girimum. Girimum. E mandioca. Mandioca e a machixe e a aipim, porque na Bahia não chamam de... A mandioca é a de fazer farinha. De farinha. E o aipim é a que come aqui. Mas depois misturaram tudo. Misturaram. Misturaram tudo. Misturaram os nomes, porque na verdade são plantas diferentes. São plantas diferentes. É. Então, daí ela gostava. Mas ela ia na feira e ela vinha com um pouquinho, aquele arroz, e dentro de uma cestinha que ela colocava na cabeça. Aí vinha aqueles pacotinhos, tudo numa mochilinha de pano. Ela já levava a mochilinha para pôr cada um seu... Cada um era uma mochilinha de pano. Cada um seu quadrado. Mas e o que tinha em cima da cabeça? Era um cesto? Era uma cesta. Uma cesta. Uma cesta. Ela fazia rodia assim, né? Era uma cesta, assim, redondinha, que nunca mais eu vi essa cesta. Não sei onde é que vende. Mas eu acho que deve vender em... São Luís. É uma cesta assim redonda, com um arquinho, que ela colocava tudo ali na cesta e colocava na cabeça. Que material será que era? Você sabe? Cipó. Ah, era de cipó. De cipó, a cesta. Então era durinha, né? Era durinha, bem durinha. Sabe aquele cipó que tem o caçuazinho que a moça me deu? Sei, sei. Então, é daquele cipó. Tá, eu sei qual é. É daquele cipó lá. O pessoal conhece. Vamos tentar botar uma imagem aqui do cipó. Da cesta? Tem, porque tem gente que faz ainda isso. Ah, é? Tem. Em São Luís mesmo. Em São Luís. Ah, em São Luís. Lá deve achar. Bom, nós vamos botar a primeira carne. Primeira carne, vamos lá. Vamos lá, que senão a gente tá conversando e a carne não vai. Pois é, hoje nós só batemos papo, né? É. Quem assiste nossos vídeos tem que gostar de papo. E não fala mal da gente. Falar mal não tem jeito, olha, eles sempre falam mal. Não tem como. Não tem como falar. Não tem como não falar mal. Eu não importo, já tô acostumada. Sim. A gente tá na chuva pra se molhar. Pois é. Que aliás, ainda bem que a chuva deu uma trégua, hein? Nossa, menina. E eu fiquei esses dias que eu não fui na cidade por causa da chuva. E eu precisava de ir e não fui. Mas ontem, graças a Deus, que eu fui no médico, né? Foi ontem? Foi ontem. Eu fui no médico, daí que a chuva, não, graças a Deus, não choveu. Andei que só, cheguei aqui, me deu uma moleza que eu digo, pronto. E o médico falou que você tem salvação ou não? Se Deus quiser. Ele te deu esperança? Mesmo que ele não falou, porque o médico é estranho. Então o que você vai fazer nele, Alê? Eu vou pra ele me passar um remédio, que eu achava que ele ia passar um remédio, mas ele não passou o remédio. Que bom, gostei desse médico já. Ai, credo. Ah, o povo quer remédio que pensa que vai curar tudo, Alê. Com dor? Já falei pra você, exercício, alimentação. É, isso que ele falou, né? Ah, então, ó, médico, parabéns, não sei se é o nome. Ai, credo. Doutor... Dele é do postinho da UPA? Ele é da UPA, o BS? Não, é de lá do convênio que a minha filha paga. Ah, tá. Então parabéns a esse médico. Ai, que horror. Ale, tá vendo? Isso é sinal de que você não tem nada. De que então, é só sem vergonhice. Eu já tô falando mal dele mesmo. Por que você tá falando? Porque ele não te deu remédio. E por que ele mandou eu ir pra passar em outro médico? Pra confirmar alguma coisa, então, talvez. É, pra confirmar que diz que eu tô com fígado inchado. Mas eu tô tomando chá de picão. E eu tô achando que ele vai desinchar, se Deus quiser, em nome de Jesus. Mas ó, o chá de picão sozinho não trabalha, Alexandre. Você tem que fazer exercício, você tem que comer menos. Não, eu pensei que tinha que tomar outro chá. Não. Sozinho você precisa fazer outras coisas, precisa tomar vergonha na cara. Mas é uma coisa que, você vem adiando na sua vida faz tempo. Vergonha. Isso. Vamos ver. Olha, Chico. Essa carne, então, ó. Hoje, dessa vez eu perguntei pro homem que nome é a carne. Que carne que é? Paleta. É chique, né? Porque tá parecendo com a carne que a minha mãe comprava. Só que a minha mãe comprava a costela, mas vinha com essas gordurinhas assim. É bom um pouquinho de gordura dá um gosto, né? A costela era mais barato, né? Sei. Essa daqui, agora a gente tá voltando ao tempo antigo, não pode comer mais carne. Naquele tempo ela não tinha o dinheiro. Hoje tem a carne a gente não pode comprar. Mas tá, tá cara, né? Então é o mesmo motivo, porque não tem dinheiro, né? Porque não tem dinheiro pra comprar a carne. Alexandrina, eu raspei minhas economias e consegui comprar. Nossa, que mentira! Uma mentirinha de vez em quando não faz mal, velho. Mas... Ui, aqui, gente, o Chico falando um negócio desse, olha, gente. Eu raspei, sabe por quê? Porque faz um mês que eu não vou na cidade, eu não consegui tirar o dinheiro, então eu tive que raspar mesmo. Eu não tô mentindo. Então você explique. Agora eu tô explicando. Você explique. Você não deu tempo de explicar. Não, mas você fala assim que você não foi porque não deu tempo. Eu raspei minhas economias. Você raspou suas economias. Eu raspei porque faz tempo que eu não vou na cidade. E eu também eu tô indo na cidade. Mas antes, quase que eu passei vergonha porque o meu cartão, o banco cancelou meu cartão por causa de eu não trocar o cartão. É mesmo? Venceu. Venceu, eu não sabia que cartão vencia. Pois é, você sabe que... Você acha que... É umas palhaçadas, né? Não é uma palhaçada? O meu cartão de idoso, de estacionar, de idoso, venceu. Eu falei, mas eu tô vivo. Como que... Como que é isso? Então... Tem que trocar. Onde já se viu o papel vence? Vence a comida. O papel venceu a palavra, Alexandrina. Antigamente era a palavra que valia. Hoje é o papel. Hoje é o papel. Eita, meu Deus. Que horror. Aí se não fosse a Carol, eu tinha ficado sem ir no médico. Mas alguém ia te ajudar, né? Quem? Eu ia ligar pra minha filha. Eu ia ligar pra Ló e pra Ló. Desculpa, mas o que você ia pagar que não deu? O médico, R$25. O médico ia me deixar sem... gente do céu, por causa de R$25 você ia. Por causa de R$25, tá vendo como que é as coisas? Se não tiver R$25, hoje em dia morre. Não, Alexandre, peraí, alguém ia te dar lá. Quem? Lá ninguém ia dar. Gente. Porque era no consultório? Porque é no consultório e lá é um consultório assim. O povo é muito metido, se acha... que nem pra cara da gente olha. Entendi. Entendeu? Mas você não foi bonitona assim? Eu não gosto nem de ir no bonita, não. Mas você devia ir, porque daí o povo olha pra você. Você fala que tá reclamando que não olha. Às vezes a gente não vai pela roupa, vai pelo coração. Eles estão vendo que a gente tá ali, não precisa ficar olhando se a gente tiver bem vestido, se não tiver bem vestido. Se for pelado, tem que atender do mesmo jeito. Se for pelado, a polícia te pega antes, filha. Se não internar no manicômio. Por mim. A mãe usava cebola? A mãe usava cebola? Usava, mas não era essa cebola. Era outra, né? Era a cebola vermelha. Era vermelha, você sempre fala isso, Lá essa cebola assim, quando a gente achava lá, era aquela cebola brava. A branca era brava? A branca era brava, que a gente pequeno pegava pra comer, pra fazer comida de boneca, sabe? Sei. Mas lá de lá era vermelha, chegava a roxa, de tanto vermelho que era. E aquela que é boa. Era mais vermelha do que daqui? Era bem vermelha mesmo. Tudo antigamente era diferente, né? Tudo antigamente era melhor do que agora. Tudo? Tudo. Você era uma pessoa melhor? Você não tá melhorando com o tempo, Ale? Eu sempre fui boazinha. Não sei. Te conheço. Te conheço. O lápis que você enterrou lá. Chico faz sempre. O muro que você pulava. Eu pulava. Então. Eu pulava muro. O sapo que você jogou sal, não sei o quê. Eu lembro tudo, Alexandrina. Você tá pensando o quê? Que horror. Não esquece não. Mas você sabe que ontem eu tava lembrando. Assim, eu falei até com a Alice. Eu disse, Alice do céu. Você puxou a brisa para subir nas coisas, sabe por quê, Chico? Ela sobe aqui, ela consegue subir no sofá, ela consegue subir numa coisa e tira daí. Eu disse assim, ai meu pai do céu, acho que ela vai ser que nem eu, vai subir em graças tudo, a Deus. Coisa. Criança muito quietinha, eu acho que tem problema. É doente, viu? Né? É melhor que faça arte, viu? Ah, eu acho que é essa bom. Carne eu vou pôr na pressão, porque enquanto a gente pisa o arroz, né? Porque você acha que vai demorar? Pra pisar o arroz? Não. Não. Pra cozinhar a carne. A carne acho que sim. É. A carne eu vou pôr na pressão. Você nem sabe que carne é essa, paleta, né? Paleta? Você mole. Eu não perguntei pro cara se é mole ou dura. Não, ela é dura. Eu falei, é dura? Ela é dura e ela tem uns nevinhos aqui, tá vendo que ela é dura? Tá. Tá vendo? Pelo preço, você sabe se a carne que é dura ou mole? É, pelo preço é... Mas então, posso falar o preço? Pode. Acho que é 40 reais o quilo. É mole ou dura? Ah, eu nem vou lavar porque ela já tá branca. Mas eu vou passar, se você lavar, ela vai ficar mais branca ainda. Vai ficar mais branca ainda, mas eu vou passar uma aguinha aqui porque... Eu você não sabe o que o açougueiro pegou, né? Eu não sei se a mão dele tá... Não, mas ele pega com uma luva de plástico ali. Ah, é? Mas não sei se na hora que a gente não tá vendo também, né? Mas... Vai ver. A cara do Alexandrina. Desconfiada. Desconfiada. Isso aqui é bem... Eu vou temperar que nem ela temperava. Ela... Primeiro ela cozinha. Primeiro ela não fritava tempero, nada. Nada. Ela já colocava tudo junto. Ah, os temperos também? Esse tempero também. Olha como que era. Ah, é por isso que você joga todos os temperos meio juntos também, viu? Não, mas eu... É, sim. A Dona Sinhá, ela fazia assim também? Fazia assim também. Jogava... Só que ela não jogava água. Porque tem gente que faz assim. Outro dia eu vi uma mulher cozinhando uma carne que eu não queria aquela carne assim. Ela colocou os temperos e na mesma hora já jogou a água. Ah, mas então você não vai jogar água? Não, eu vou... Ela fritava primeiro, ela dava uma fritada. Ah, bom. Primeiro. Entendeu? Eu então não vou... tá. Aqui, ó. Sal com alho. Sal com alho, que é o meu tempero. Vou pôr pouco, porque a gente não pode comer sal, né? É, já tá com a pressão lá no alto. Já. Depois a gente vai lá embaixo e quando abrir a pavilha ela tá mole, a gente põe o... Pega o coentro. Pega o coentro. E aqui a cebola. Olha, ela tá... Assim. Vai botar tudo? Tudo. Ela gostava com muita cebola, a comidinha dela, coitada. Era muito tempero que tinha. Eu vou pôr tomate, mas ela não colocava tomate, porque não... Mas não ela botava de vez em quando, não botava? De vez em quando, aquele tomatinho. Ah, era do pequenininho? Do pequenininho. Por que você não me falou? Eu comprava do pequenininho. É, eu não lembrei. Olha aqui, ó. Colorau. Colorau. Colorau ela mesmo fazia? Ela mesmo... Não, ela comprava ele inteiro, ela não comprava assim, ela comprava ele inteiro e ela pisava no pano. Ah. Ela tinha uma cestinha com todo tipo de assim, pimenta do reino granulada, o colorau, que ela colocava tudo em um pano e pisava. Uhum. Ah, tudo junto? Tudo junto e pisava com a pedra. Ah, que legal. Ai, meu Deus. O tomate? E o tomate eu vou pôr. Eu vou pôr tomate. É que você falou que ia fazer do jeito dela, né? É, mas... Pô, você arrebentou o sapo, Alexandrina. Podia aproveitar. O que é aproveitar? Ih, Alexandrina, estabanada. Alexandrina, estabanada. Aproveitar. Bem ariana mesmo, não tem paciência. Não, tô falando pra você que eu não tenho paciência. Nem de chupar uma bala, eu nunca tive. Essa eu não acreditei, viu? Não, eu nunca tive. Agora ficar com assim na boca, manda pra dentro. Já mastigava, já engolia tudo. Mas você sabe que eu acho que é um exercício bom se você começar a sentir o alimento na sua boca e não engolir de uma vez? Ah, é? É. Mas, você vai comer menos. Cada dia que passa eu fico assim, mais sem paciência. E na hora de comer, eu já punha comida, porque quando eu trabalhava fora, tinha pouco tempo de ficar mastigando. Mas você não tá mais trabalhando pra fora, então, você tá trabalhando pra dentro. Assim, agora a cabeça acho que ainda tá do mesmo jeito. Então muda a cabeça, põe a comida na boca, já mastigou, já engoliu tudo, já acabou de comer. Alexandrina, você já está com 60 anos, você já está aposentada, 60. Você já tem sua casa própria, suas filhas estão criadas. 60? Você tem um marido que trabalha. Quantos anos você tem? 62. Então, já passou já virou 60. Você pode se dar o luxo de comer devagar, que nem rico. entendeu? Senta na mesa, bate o sininho e chama o empregado. Eu sento no sofá, ali mesmo eu acabo de comer. E liga a televisão e fica olhando. Liga a televisão e fico eu não sento em mesa pra comer, não. Outra coisa que ou não... então eu sento ali fora, que é pra eu ir comendo e olhando na vida dos outros. Ah, pra ver quem passa na rua, ver quem passa na rua. Aí, eu tô falando assim, mas é sério, se você comer devagar, você vai comer menos. Ah, é? Sim, senhora. Não, mas eu já tô comendo menos, comendo correndo. Eu tinha uma amiga, olha, eu não sei se ela ainda tá viva, porque depois desse corona, era a Dona Maria, não sei se você... eu lembro a Dona Maria, eu filmei ela, que tinha 90 e não sei quantos anos, uma magrinha, uma que dançava no baile. Não, não é essa, é a Dona Maria que vendia roupa lá no bosque. E... ah, no bosque não conheci. É, ela conheceu, quando você veio filmar, você ainda entrevistou ela, quando você veio filmar a Folia de Reis, ela estava aqui. Uma velhinha da cabeça branca. Ah, isso aí, essa eu sei. Então, é essa. Então, eu sentava, mas ela para almoçar, quando ela ia almoçar lá em casa, ai meu Deus, a Dona Maria não acabava de comer aquela comida mais nunca. Eu digo, meu Deus, que paciência é essa? Eu comia, lavava os pratos. Alexandrina, aprenda com Dona Maria. Porque é muito mais saudável você comer devagar. Olha, se eu aprendesse as coisas, ter muita paciência, você ia chegar aqui hoje e não ia achar. Você ia estar na cama ainda. Eu ainda ia estar na cama. Por isso que eu não quero. Não, só no dia que eu vier você pode correr. Eu não quero ter essa paciência. No dia que eu vier você pode ir. Olha, Chico, eu vou pôr aqui tudo. Ponha. Só vai. Ah, então com esse tomate aí tudo vai ficar legal. Vai. Vai soltar uma água, né? Vai. Deixa eu aproveitar porque até o tomate tá caro. Tava mesmo. O tomate acho que custou R$8 o quilo. Nossa senhora. A dancinha. A dancinha da panela. Mas faltou uma coisa aqui, peraí. Faltou o quê? Tempero baiano. Assim. Ah. Sua mãe botava isso também? Ela não... ela... colocava pimenta do reino. Mas eu nunca gostei de fazer comida com pimenta do reino. Ok, pimenta, tempero baiano. Tempero baiano. Agora vamos lá. O pior é que eu acho que vai ficar gostoso ali. Vai, a carne dela era assim, simples, porque ela gostava de... olha como que ela cozinhava. Ela gostava de... eu não gosto assim. Ela gosta, só quando eu vou fazer cozida. Ela gostava de deixar com caldo. Olha, porque daí... claro, aí sim, né? Ela amassava o feijão e ela comia, amassava o feijão. Ou então depois ela colocava aquele caldo no prato e bebia aquele caldo. Aquele caldo devia ser muito bom. Nossa, né? Muito bom. Ou então ela fazia aqueles capitãozinhos de feijão e que ia molhando naquele caldo. É, mas ela colocava em outro prato, não era nem na panela. Sim. Você vai pegar aí? Uma banha de porco. Ah, ela usava banha então? Ela não usava óleo. Naquele tempo até nem tinha óleo. Tinha óleo aquele da lista vermelha e preto. Amarelo e preto. Amarelo e preto, vermelho. Acho que é óleo de milho, né? Era? Óleo de milho, isso aqui é óleo de algodão. Óleo de algodão, que era vermelho e preto, né? Eu lembro essa lata aí. Não sei se era mazola. Não sei o nome. Sei que era assim. Bom, Ale, agora tem que botar fogo, né? É, tem que pôr. Peraí, que eu já vou... pode gastar suas lenhas aí. E isso aí é feijão que tem na panela de pressão? Isso aqui é feijão, é. É que... eu, para aproveitar o fogo... eu digo assim, eu vou acender o fogo... para já tá aceso, né? Já tá aceso, porque como tá... tá meio úmido, né? O tempo tá frio, né? A Alexandrina é toda vexada. Ó o tempo frio, gente. Olha. Isso aqui é o tempo em São Paulo hoje. Nossa. Vamos lá, vai. Olha aqui, ó. Aqui já tá tudo. Tá tudo. Só falta o coentro que a gente ainda vai pegar lá embaixo. Vamos pegar. E aqui já fica a dancinha da panela. Tô filmando, viu, Alexandrina? Eu sei. Você tá filmando, Chico? Olha lá, ó. Tudo misturadinho, vermelhinho. Tudo misturadinho. Pra combinar com o vestidinho da Alexandrina. Ó, agora aqui eu vou pôr... beleza. Um pouco de banha de porco. E aí você vai tampar a panela? Não, vou deixar destampada até eu fritar, viu? Ah, tá. Não pode já pôr a água, não. Eu já que vou fazer um frango, esse frango que não tem vitamina nenhuma, e pôr, já pôr a água aí dentro, o que é que vai parecer? Outro dia a mulher fez assim. Mas se ela esperar evaporar a água, acho que tudo bem, né? Lava e depois concentra de novo, né? Ó, o sabor ali. Sei. Eu acho que dá. É, mas o legal é dar uma fritadinha. É, o legal é dar uma fritadinha. Não pode já chegar aqui e jogar água. Você tem razão. Ela não sabia cozinhar muito, mas ela não jogava assim direto, não. Ela deixava fritar. Vai lá. Vai lá. Um pouquinho de banha de porco. E você bota aí dentro da banha de porco a colher que você jogou na carne ali? É, não tem problema. Não? Não, não tem problema. É, você vai usar logo, né? Esse daqui eu tô usando. É. Quem que recomendou? O Chico, não foi? Ah! Eu pensei que era o médico. Não, o médico só pergunta se eu fumo ou se eu bebo. A preocupação dele é isso. Acho que ele acha que o meu filho anda com problema porque eu bebo muito. Tá certo. Ai, que horror. Ele vai perguntar, a senhora bebe? A senhora fuma? Bebo água, amor. Só fuma? Fumaça de fogão de lenha. É mesmo, né? Quando ele perguntar, você pode responder assim. É verdade. Bebo muita água, amor. Muita água. A pinga já parei faz tempo. Não, mas eu nunca bebi. O charuto já também não fumo mais. Não fumo mais. Vamos ver essa cara dessa carne. Nossa, filho, ela tá bonita. Pode mexer. Aí, ela tá bonita. Você vai subir em cima do fogão. Não, não. Chico. Hoje não. Olha, Chico, tá saindo sol. É, hoje vai fazer sol. Hoje vai. Ontem fez um dia lindo. Ontem foi. Você queria vencer, porque daqui você ainda vai para outro lugar? Vou viajar. Vai viajar? Vou pegar a Adriana em São José e vou viajar para Janópolis. Janópolis? Onde que é isso? Ah, é lá pros lados de... Ah, eu acho que você não conhece. Janópolis não. Indo para Campinas. Piorou. Você não... Olha, Sandrina, você conhece aqui em São Paulo? Você já foi para praia aqui? Aqui em São Paulo? É. Não. Nunca. Só lá em Salvador? Só lá em Salvador, em Caraguá. Ah, mas então você já foi em Caraguá? É, em Caraguá já. Mas eu não sou muito chegada em praia, não. Por quê? A areia te incomoda? Desde eu pequena que eu tenho medo da água. E quando aquelas ondas vêm forte, eu fico com a impressão que elas vão me levar. Pode ser mesmo. E eu só ficava sentadinha assim na areia e molhar os pés. Uhum. Não gosto de ficar lá. De entrar na água. Não. Eu ia, lá em Salvador eu ia bastante, quando Dona Sinhá. Você ia no dia de Iemanjá, né? Ou antes ou depois, tipo assim. Eu ia, mas eu já ficava, porque ela também tinha medo de, como eu era muito pancada da cabeça, né? Tinha medo de você ir e não voltar. Ela tinha medo de eu ir e ficar lá e a água me levar. Aí ela já ficava lá junto comigo, você fica aqui, não vai pra lá. Uma vez eu levei um xingo de um... Tinha umas casinhas azul lá. Xingo. Tinha umas casinhas azul lá e eu saí e fui ver. Quando chegou lá, o homem perguntou, guardou alguma coisa aí dentro? Ah, você foi abrir a porta? Eu fiquei olhando na janela, o que era que tinha dentro daquelas casinhas. Ah, você queria saber. Quantos anos você tinha? 8, 9 anos? Eu acho que eu tinha uns 12, por aí assim. O que você queria ver lá dentro, Alê? Curiar, porque aquelas casinhas estavam ali, tudo bonitinho aquelas casinhas. É casinha que o pessoal tocava de roupa, será? Não? Eu acho que era de alguém que tava, que limpava ali, não sei. Alguma coisa, sei que tava aquela fila de casinha assim. Eu acho que era vestiário, a pessoa ia pra praia e trocava de roupa ali. Daí eu fiquei lá. Suspendi assim e fiquei lá olhando. Daí o homem perguntou, guardou alguma coisa aí dentro? Eu disse, nossa, me dei mal. Você gelou já. Você tinha medo quando os outros davam bronca em você? Ah, não? Eu tinha. Eu nunca gostei que os outros me dessem bronca. Mas era medo ou raiva? Medo de depois eles iam falar com a Dona Sinhá e a Dona Sinhá... o medo não era da pessoa falando, não, o medo da bronca que a Dona Sinhá ia dar e o puxão de orelha. Porque puxava a minha orelha, né? O que é que você foi fazer lá? Eu mandei, sei lá. Eu fui saber como é a vida, Dona Sinhá. Eu quero conhecer mais. Pois é. Apanhei que só, né? Apanhei que só. Apanhei que só. Ah. Pois é. E aí, você vai ficar coisando isso aí? Nossa, não, eu já vou... Você vai já vou aí? Não, já vou pôr água. Ah, já? Já. A Alexandrina nem deu nada ainda, não deu? Não, mas fritou. Não precisa dar. Com esse... Não precisa dar. Ale, com esse tomate aí não fritou nada. Fritou. Olha aqui, já tá vendo que ela tá cheia? Escute. Tá, mas precisa dar aquela queimadinha básica. Vamos deixar aqui então. Ah, dá um gostinho bom. É, vamos deixar aqui. Chico como fica bom. Palpiteiro. Olha o palpiteiro. É bom. O cara não se controla, né? Não, tá louco. Coitada da baiana. Você disse que vai pra São José? Vou pra São José. Quer carona? Eu não. O que é que eu vou fazer lá em São José? Sei lá, não. Você adora ir no médico, de repente você queria ir. Que horror. Eu tô querendo ir. Ah. Se eu tivesse conseguido o meu cartão ontem, eu queria ir pra São Francisco, sábado. Putz. Ah, tá. É, porque eu tô querendo ir lá. Você tá querendo gastar lá? Não, eu tô querendo comprar... Eu vou preparando aqui o pilão. Você que sabe, Alê. É, você que manda. Porque eu vou pôr aqui. Olha onde é que eu vou pôr, viu? O pilão tá aqui, em cima? Não. Já tá aqui. Mas eu não vou bater ele no meu piso, entendeu? Ah, imagina, não vai fazer diferença nenhuma, Alê. Será que não? Não. Pode bater. Pode bater? Pode. Se quebrar... Você queria... Eu pago. Você queria fazer aonde? Aqui, ó. Eu ia pôr... Bom, você que sabe se você... Não, eu vou pôr aqui. Se quebrar, eu pago. Eu pago. Eu garanto. Só que eu tenho que buscar o dinheiro lá em São José, né? Mas aí você vai ter que pagar o pedreiro. Pago. Ô, Chico. Pago tudo, Ale. Essa Alexandrina é difícil, né? Pra você eu pago. Vamos pôr aqui, Chico. Será que cabe aqui? Sua mãe devia ter uns aribá, né? Como é que chamava? Aribé? Aribé. Olha a caca. Olha a caca. Até que não foi muito. Não. Você vai fazer tudo, né? É. Eu vou fazer tudo, porque eu quero... Ele dá muito pouquinho, Chico. Você sabe que depois que tira daqui... porque fica metade, né? Uhum. Não, tipo assim, ele não... Depois que tira da casca, ele fica pouquinho. Assim. É, porque o volume da casca vai embora, né? É. Escutas, falaram lá, eu acho que foi o seu Massarico, lá do mercado, que disse que dá pra fazer um arroz de leite com isso. Então, você escutou, né? Eu escutei. Eu assisti aquele vídeo todo, que eu ainda vou voltar a assistir ele. Que bom todo. Que eu lembrei de mandar pra você ver, né? Aham. Carol. Escuta, então, a sua mãe, você lembra de fazer arroz de leite com ele? Ela fazia com leite de licuri. Caramba! É, com leite de licuri. Tá, mas e o arroz era o branco, então não era esse, né? Não, esse mesmo. Ah, ela fazia? Ela fazia, gente, com esse mesmo. Que legal. Tem que colocar o licuri como o leite de licuri. E não tinha leite de vaca nem de cabra? Não tinha leite de vaca. Às vezes tinha de ovelha. Às vezes tinha de ovelha? Às vezes tinha de ovelha, mas como lá era muito difícil leite de ovelha, era mais leite de licuri. Por que ela tinha leite de ovelha de vez em quando? Porque... Ela criava. Teve uma época que ela, como o meu pai morou lá ela trabalhou muito com o Zé Moreira. Eles trabalharam muito com o Zé Moreira. Então tinha ovelha, que era nesse tempo, ó, que eu falo, que eu já falei um monte de vezes assim. Aí ela, para tirar o leite, ela pegava uma mochilinha, um bolso de calça, qualquer calça, ou então ela pegava um pano grosso, fazia aquela mochilinha ali, colocava a cordinha para amarrar no coisa, só deixava os buraquinhos do nariz de fora do... Isso era para quê? Para não contaminar o leite? Não, para eles não mamar de noite. Ah, isso pros... Colocava nos borreguinhos, para eles não mamar. E hoje quem que tá usando isso aí? É nós. Você vê, Chico, como que era a coisa? Interessante. Não é interessante? Mas você sabe que me mandaram de algum lugar, eu não lembro quem foi, que sabe aquele negócio que coloca uma tipo de uma canga em cachorro, pro cachorro não escapar, para não comer porco, para não entrar no chiqueiro de porco? Ah, tá, mandaram uma canga pra você? Não, mandaram a foto do cachorro, me deu uma dó. Ai, que horror. Ah, agora sim, tô gostando de ver, agora eu tô entendendo. Quer ajuda? Não. Ela tá aprendendo. Bonito essa peneira, onde você arrumou? Essa peneira, isso aqui é mais... acho que eu... É aquelas que eu te dei, será? É, eu acho que é, só que eu ponho ali. Mas eu não, eu vou passar um pano nela porque eu não posso molhar ela, porque senão essa casca gruda aqui. Ó, ó o barulhinho gostoso. Deixa, lá. Não, eu acho que é da coisa. Deixa eu ver aqui. Ah, é da panela. É da panela de pressão. Aqui, ó, tá vendo? Ah, agora... Isso, agora deu uma fritadinha, né? É. Mas ainda tem muito líquido aí. Não, mas não vai acabar o líquido aqui, eu já vou pôr água aqui. Porque senão, ó, deixa eu ver, pronto. Deixa eu ver se a carne é mole. A carne é mais dura do que tudo. É dura? Ela é dura. Ai, meu Deus. Não, mas vai fazer. Cadê seus dentes? Vou fazer ainda. Na virada do ano eu devo fazer. Por quê? Ah, eu te falei, o dentista morreu, depois não achava horário. E aí é longe, eu não quero, sabe, viajar pra você chegar lá e ele fala assim, precisa tirar a radiografia. Pô, daí você... tá louco, Alexandre. Você sabe que nessa coisa também, eu comecei a ir no dentista e que depois aumentou o negócio que eu desisti. O negócio é a pandemia, né? É. Cadê essa? Ah, tá aqui. Aí aumentou e eu fiquei sem... Então, eu também é a mesma coisa, no começo eu não fui. Quando aumentou, daí a Lani também ficou com medo. Ela falava, mãe, não vai, deixa isso pra depois, isso mesmo, vai. Foi o que eu fiz. Daí eu fiquei com medo, né? E, aí e eu... agora que acabou, que tá diminuindo a pandemia, tá todo mundo indo no dentista, então não tem nem horário. É verdade. E eu vou tampar, viu? Já vi você tampando. Você já viu, Chico? Agora vamos lá. Vamos lá, agora é a parte da tradição mesmo. É. Eu vou levar aqui. Quer ajuda? Não. Não, não precisa. Por enquanto não precisa. Você vai cair aí. Você vai cair. Você vai ficar. Isso, acho que você ficar assim é bonito, viu? Aqui? É, isso. Você filma lá e você fica lá. Eu ponho a cadeira aqui, né? Você vai pisar isso aí sentada. Não, pode ser em pé também. Nossa, mas acho que nem dá, é mais trabalho. Mais trabalho o quê? Ficar sentada. Ok. Aqui, ó, tá vendo? Tô vendo. O pilão tá lavado, viu, gente? A mão tá lavada. A mão tá lavada. Só o arroz que não. Só o arroz que não pode molhar. Só depois. Aqui, ó. Vamos lá, Lê. O pilão da sua mãe não era tudo bonitinho assim, não, né? Não, o pilão da minha mãe era só uma coisa. E esse chão tá torto, hein? Tá, né? Será que precisa botar alguma coisa embaixo? Não tô vendo sair nada aí, Ale. Vai sair, Chico. Vai sair? Como é que é? Vamos botar um pano aí embaixo, Ale, será? É, esse eu pano acho aqui, que assim, porque ó, ele tá dançando demais. Esse pano aqui, ó, que tá ali do... Já melhorou? Eu nem coloquei aí. Não, mas era pra colocar só num pedaço que tava numa parte dele. Se você colocar em tudo, vai ficar igual. Será? É, tem que colocar na parte que tem mais buraco. Ah, tá. Segura aqui que eu faço pra você, ó. Segura a câmera. Não, Chico, aí. Não tá bom ainda, não. Não tá, não? Não. Segura, vai lá, vai lá. Aqui, ó, Lê. Tá filmando, Alexandrina? Tô filmando, Chico. Aqui, vamos ver assim. É aqui que é o lugar, né? É. Agora tá melhorzinho, ó. Ah, tá. O Chico ajeita tudo. Você fazia assim, lembrei do Murilo agora. O Murilo faz assim também? O Murilo que gosta de fazer. Eu sou forte. É que a gente é pequenininho, magrinho, a gente quer impressionar, né? O da sua mãe caía pra fora assim, tudo também? Ela, às vezes ela colocava um pano aqui, porque o pilão dela era diferente, não era igual. Isso que eu ia perguntar, será que ela que fez? Não, ela comprava? Não, ela tinha um moço lá que fazia uns pilão lá velho e dava pra ela. Uns pilão velho? Fazia velho já? É, já fazia velho assim. Tá soltando? É isso que eu não tô vendo. Tá sim, tá. Ah, o pior que tá. Tá soltando. E é vermelho, gente. E é vermelho, é vermelho. É vermelho. Se derramar algum pouquinho, é assim mesmo. Ale, você devia fazer isso todos os dias. Por quê? Porque ia ser um ótimo exercício pra você, Pia. E é. Não pode derramar, entendeu? Será que eu coloquei muito? Talvez, talvez tenha que fazer de um pouco menos, né? É. Mas olha ele subindo o vermelhinho, olha que beleza. Escuta, e se botar um pouquinho d'água aí, será que não é melhor? Não. Não pode. Ai, Chico, quer fazer uma papa aí que não vai sair mesmo. Não, eu só perguntei. Eu só perguntei. Perguntar não ofende. Olha aqui, Chico, ele ficando, é que a palha vai ficando embaixo. Entendeu? Olha aqui, ó. Tá vendo a palha aí embaixo? Vai dizer que não tá vendo. Olha lá, ó. Eu tô vendo que tem uns vermelhinhos que já estão saindo da casca. Então... isso aí vai dar uma meia hora pra nós pesar isso aí. Não, mas... eu tô vendo você pedir ajuda pra mim já. Nossa! Aqui, esse menino, nossa! Olha! Olha aqui, ó. Olha, aí ó. Deixa eu ver, vamos ver. Aí ó, tá vendo? Olha ele, aí, tá vendo o vermelhinho? Tá saindo, é. Ah, e da sua mãe ficava algumas... eu acho que eu coloquei demais. Pode ser. Você não me acha uma vasilha ali pra acho. Vamos lá. Tirar minha... bem em cima do armário. Tá. Em cima do móvel lá. Vamos lá buscar uma vasilha. Aí, já veio fazendo propaganda. Pode ser isso aqui, não? Pode, mas ele tá fazendo propaganda da... ah, a gente faz propaganda de tudo. Ah, aqui, menino. Aí, ó. Depois você vai colocar naquela peneira ali, mas vai cair todos esses grãos, filho, aqui. Será? Ah, não. Ah, vai. Ah, então eu acho outra pequenininha. Tem que ser uma mais fininha. Eu tenho uma menor pequenininha. O grão vai cair por aí. Eu acho que sim também. Essa peneira aí não é de arroz, não. Não. Não pode cair, porque veio de tão longe, misericórdia. Ele não pode ter... Você tem outra, a outra que tá lá é mais fininha? É, uma pequenininha. Ai, que tava embaixo dessa? Não, é que tá lá na casinha de baixo, em cima da geladeira. Ah, eu vou lá buscar então. Você vai lá? Vou lá. Em cima da geladeira. Então, peraí. Não fuja, Lê. Eu não vou fugir, eu vou ficar aqui do mesmo jeito. Eu vou lá. Em cima da geladeira. É. Olha a folgada, ó. Isso que é vida, vida de cachorro, ó lá. Ah, que vida, mais. Isso é que é vida, meu Deus do céu. Pois é, os de rua, né? Não quero nem ver cachorro. Eu achei, Alexandrina, mas isso aqui é a peneira de Murilo, de criança, então, brincar de casinha. Eu sei, mas nem era essa. Mas não tem outra, só tem outra. Tem uma menorzinha ainda. Então, mas vamos ver o que, é que a gente vai fazer aqui. Você quer que eu pegue a outra? Não, vamos ver aqui, peraí. Deixa eu fazer um teste. Já tá saindo bastante aí, né? Já, deixa eu fazer um teste aqui. Eu quero ver se você sair. Não, mas você vai ter que abanar. Assim, ó, tá vendo? Isso. É isso mesmo. Deixa eu fazer um teste aqui. Só que eu vou ter que assoprar. É. Tá vendo? Você quer ficar dali ou... não, tá bom aí. Tá bom aqui? Aí, gente. É assim que tira a casca do arroz, assoprando. É. Daqui a pouco vai estar cheio de galinha aí comendo. Não, não tem muita... bom, tem as angolas... Quando ela fazia, ela deixava... um dia que estava vento, a gente morria da risada dela. Porque ela perdia um monte de arroz. Lá não era só ela. Às vezes tinha a comadre dela que fazia também, sabe? Mas eles pegavam para fazer junto, assim, não? Eu pegava para fazer junto. Ah... porque... aí é mais gostoso, né? Gente, dá um trabalho isso, hein? Caiu aí dentro. Vai brotar. Vai brotar. O Valdomiro falou, mas que é isso, baiana? Ele não te chama de baiana, né? Não. O Valdomiro te chama do quê? De nega. Nega. É nega, é verdade. É. Tá vendo? Olha ele aqui, ó. Olha. Eles pisam um pouquinho. Ah, e fica esses pequenininhos que quebra, né? Também que quebra, ó. Que eu acho que dá um gostinho bom. É, um gostinho. Ele fica parecendo tipo uma papazinha, entendeu? Ele não fica solto igual o outro. Mas vai ter que ter paciência e fazer nessa. Sim. Eu tenho. É. Eu também tenho que aprender. Pois é, só não pode derramar. Pra isso você tem paciência, né, Lê? Ah, eu tenho, porque... Pra cozinhar você tem paciência. Pra cozinhar eu tenho paciência. Por que será? Eu não tenho paciência agora com criança. Pra chupar bala. Pra chupar bala, não tenho. Pra criança você não tem paciência mais? Não. Pra olhar a criança, não. Acabou a sua paciência, então. Ah. Porque você já teve, né? Já fiz até demais. Essa peneira aí tá com peneira de casinha de boneca, viu? Mas a gente vai... Mas funciona, né? Funciona. Aí, ó, tá vendo como funciona? Ó. É, funciona, mas aí tem muita casca ainda. Tem muita casca ainda. Então, mas eu vou devolver aqui esse e acabar de bater. Legal. Aí, ó. Tá vendo? Tá vendo. Eu, lá na Bahia chama biatá, eu biatei muito feijão. Biatá? É. Biatá é quando você tira... Quando tá peneirando aqui assim, ó. Só que o feijão a gente... Você bateu o feijão, daí você recolhe... Bateu o feijão, recolhe na peneira, assim numa peneira grande. É. E tira. E aí pra tirar aquele cisquinho pra tirar que sobrou. Aquele cisco. Chama biatá. Biatá, é. Mas fala isso pra arroz, pra outras coisas também? Também. A biatá. Biatá, o feijão. Biatá. É, colocava ele todo no terreiro e batia ali na pé. Um monte de gente cantando e batendo. E depois as mulheres vinham pra biatá o feijão. Cantando? Aham, é. Ah, Alexandrina, você lembra que elas cantavam? Um pedacinho só. Aquela da peneira, uma era da peneira e tinha outra. Tinha outras. Vê se você lembra um pedaço. A da peneira eu sei. Eu lembro. Um então, pedaço. Cante, cante. Não, é que tá. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Aí uma cantava assim e a outra ia tirando os versos. Aí as outras... Primeiro uma... Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Aí outra dizia... Menino, não jogue pedra que eu estou lavando louça. Jogue um beijinho de longe que papai e mamãe não ouça. Que legal, Ale. Eu achei lindo. Eu achei lindo você cantando isso. Ai, mas elas inventavam, assim? Ah? As que respondiam inventavam, às vezes? Inventavam. Você sabe que outro dia eu vi elas fazendo... Teve uma cidade que elas estavam fazendo isso na televisão. Lavando roupa. Lavando roupa e outros estavam batendo feijão. Eles fizeram aquele mutirão de mulher. Estavam fazendo feijão, batendo feijão. E eles cantavam. Aí eles vestiam, depois eles dançavam, fizeram... Mas era uma representação, era uma representação. Verdade. É. Era verdade, porque era uma cidade que eles estavam fazendo aquela cultura. Até lembrei de você na hora, né? Eles estavam fazendo aquela cultura. Então elas vestiram aqueles vestidos estampados e que começaram a dançar assim. Aí eu digo, ah, meu Deus do céu. Ah, o Chico lá. Eu digo assim, isso que eu precisava ver. Mas é isso que eu amo. Então, um tempo que o trabalho era associado com música. Era. Com dança, com celebração. Dança, com celebração. Uma coisa gostosa, né? Depois teve aquela dança do... Que era da cultura também, teve aquela dança do sapateado, acho que sapateado. A catira. Aí sim! É. Hoje em dia nem pode mais fazer nada disso. Não, mas tá voltando, Ale. Ai, tá voltando. Você lembra que eu quero fazer o beiju, né? Lembro. O beiju ficou na fila, né? O beiju ficou na fila. Deixa eu peneirar mais esse daqui. Vai lá. Deixa eu tirar aquele feijão ali, porque senão ele vai amolecer demais. Tá? É, e fica esse barulho também fazendo. É, peraí. Eu acho que devia olhar a carne, né? Vamos olhar a carne então. Vamos. Fica, já deve estar. É, você tem razão de queimar mesmo, viu? É. O fogo tá muito forte. Ih, eu acho que já tá perto. Tá perto de ficar boa, né? De queimar. Linda, olha. Tá bonita? Tá, tá mó líquido ainda, nossa. Tá. Soltou muita água. Ah, você colocou a água. Eu agora eu tô lembrando, né? Senão não tinha tanta água assim. É, deixa eu ver se ela tá... Ah, mas ela tá dura, filho. Jura? Jura que só, filho. Ah. Tô falando, olha aqui, ó, do tempo que tá no fogo, ó. Ó, ela tá dura. Nem amoleceu ainda. Não, olha aí, tá vendo? Ó, então nem vai ter que deixar mais. Tem, nem a colher não corta, quando a carne tá dura. Quando ela tá mole, a colher corta. Corta, tá? Né? Ela nem tá cortando. Volta pro fogo. Volta. Ainda bem que a gente colocou logo, porque se não... O arroz é rapidinho. Pra fazer o arroz. É. Essas carnes de panela geralmente dá o quê? Dá uma hora cozinhando, né? Isso. É. Voltemos para o arroz. Voltamos pro arroz. O arroz que é mais de rosto. E ele vai dar bem pouquinho, família. Ainda bem que eu trouxe o branco então, né? É. Não, mas o que a gente vai fazer é isso daqui. Deixa eu tirar aqui esse daqui. Não adianta naquela peneira não. Você vai ter essa daqui mesmo. E esse arroz a sua mãe fazia com água e sal? Com água e sal. Nada mais? Nada mais, com água e sal. Porque não fritava nem o arroz. Ela nem fritava. Não fritava, né? Não, já colocava a água ali primeiro para depois pôr o arroz. Eu cozinhei muito assim. Lá na Dona Sinhá, a gente fazia o arroz assim. Não colocava óleo para fritar o arroz. Não, né? Aqui em São Paulo que você aprendeu. Aqui em São Paulo que eu aprendi. É. Porque lá, você sabe por que ela gostava de fazer assim? Não. Porque ela gostava de beber. Ela escorria o arroz. Ah, você falou. E ela bebia aquela canja. Por isso que ela não cozinhava com óleo. Ela bebia antes do almoço? Ela bebia antes do almoço. Todo dia ela bebia aquela canja, uma caneca daquela canja lá. Devia ser gostoso. Mas é. Me deu desejo de beber essa água agora. É, só que ela fazia... Por isso que ela cozinhava assim. Ela pegava a água, colocava no fogo a água primeiro, depois jogava o arroz dentro para cozinhar. E deixava aquele arroz bem molinho. Bem molinho. Bem molinho. Aí já tinha aquela peneirinha que ia escorrendo aquele arroz. Entendeu? Que era pra ela beber aquela canja. E a velhinha era forte. Era forte. Magrinha? Não, ela tinha gira assim de madame. Ela daquele povo assim, como ela era bem rica, ela gostava do cabelo curtinho, arrumado, que ela tacava de laque, fazia aqueles modelitos nos cabelos e tacava de laque. Laque, você sabe o que é, né? Eu sei, pra deixar duro, pra no penteado não desmanchar. A minha mãe tinha isso. Em vez dela pôr gel, hoje em dia põe gel, né? Naquele tempo era laque. Mas o laque ficava duro. Duro, duro, duro. Duro, é, eu lembro. Duro. Sua mãe tinha? Minha mãe usava isso. Hoje ela não usa mais? Ah, hoje não sei. Vamos dar uma sabe por que eu sei, Alexandrina? Porque quando eu era criança, a minha mãe falava assim, ah, vai no cabeleireiro e guarda lugar pra mim. Tá. Eu ia lá pra dizer que acho que não tinha telefone, sabe, alguma coisa? Sei. A cabeleireira não tinha telefone. Daí eu ia lá pra ficar no lugar da fila pra ela. Tá. Aí eu ficava escutando aquelas mulheres falar. Escutando as conversas. Permanente, laque. O dela era laque. E botava aqueles negócios que a mulher entrava dentro de um... Colocava bob. Bob. É, bob. Ela colocava muito bob. Isso, é. É, ela colocava bob. E as roupas dela eram aqueles saiões assim, que era blusa igual a saia. Sabe? Que vestia outras roupas por debaixo. A rainha era toda empiriquitada. Até pra vender o leite ela se empiriquitava tudo. Se arrumava. Mas a minha avó também era assim. Não saía na rua se não tivesse arrumada. Pois é, e ela era com aquela camisa, uma guarnição, com água, com... Misericórdia, era muita roupa que tinha que vestir. E a minha avó, ela pintava as unhas, passava batuta. Dentro de casa ela era arrumada. Olha. A Dona Sinhá também, tinha a cabelo ali, tinha que fosse cortar o cabelo dela e tinha que fosse pintar as unhas dela. Isso. A velha era chique demais. Agora eu nem pra sair de casa eu saio arrumado. Eu já me arrumei. Eu já arrumei muito. Quando eu ia trabalhar na Uba Nova, que eu era mais nova, eu ia toda empiriquitada. Mas eu ia porque eu queria arrumar um namorado dentro do ônibus. Isso que eu ia falar, eu tinha certeza. Você ia com segundas intenções. Eu ia com segundas intenções, é. Aí tinha que se arrumar. Mas hoje em dia, olha, se eu estiver aqui com esse vestido mesmo, eu vou pra qualquer lugar. Escuta, como que era assim? Você ficava jogando uns olhares assim para as pessoas no ônibus? Não, eu puxava papo com todo mundo. Se ninguém falasse, eu conversava. Eu viajava. De Feira de Santana para Nova Soure, eu viajava de ônibus. Mesmo eu sem saber, eu viajei muito, filho. Sem saber assim, saber o quê? Sem saber a ler. Mesmo sem saber a ler, eu viajava. Então, se eu sentasse ali junto de mim e não conversasse, eu já puxava a conversa. Eu falava quase igual o Benjamin. Você não fala? Não, eu já puxava a conversa, filho. Às vezes eu não sabia onde que comprava passagem, eu ia lá e perguntava, você sabe onde é que compra passagem para ir para Nova Soure? Aí eu sei, me acompanha que eu vou lá. Eu disse, não, eu não posso acompanhar você, que vai que você me leva para um lugar ruim. Você falava isso? Eu falava, não, eu vou, vá na frente que eu sei no seguindo você. Nunca ninguém te enganou, Alexandrina? Não, graças a Deus, nunca ninguém me enganou e nem nunca ninguém me passou a perna no troco. Eu ficava ali, ó, eu comprava passagem sozinha. Mas como é que você sabia? Os números você sabia, então? O número eu sei, eu voltar o troco, podia que ele me passasse a perna, mas eu já dizia assim, quanto é que é? Daí eu tirava aquele dinheiro, eu sozinha ia para Nova Soure, para Serrinha, para Salvador eu ia. Tá, mas eu quero saber a parte da puxar conversa para arrumar namoro. Ah, ninguém conversa. Eu puxava assunto. Qualquer coisa. É isso. Eu tinha mania de perguntar, você é casado? Você já ia logo? Eu já ia logo. Já perguntando o que interessa. Já ia logo perguntar o que interessa. Você é casado e você falava, mas sua mulher sabe que você conversa com outras mulheres no ônibus? Não. Era muito gostoso, menino. Ficar ali na rodoviária, às vezes ficava ali, esperava o ônibus. Os ônibus ficavam embaixo, a rodoviária era em cima. Eu subia as escadas acompanhando eles. Onde era isso? Não é em Salvador, não? Em Feira de Santana. Em Feira. Ah, acho que eu já fui na rodoviária de Feira também. Não era estranho a rodoviária? Os carros ficavam ali embaixo e tinha que subir um vãozinho assim, menino, para ir lá em cima comprar passagem. Pra comprar passagem. Para subir assim. E eu conseguia tudo. Viajei muito de caminhão. E hoje você não consegue tudo, Alê? Conseguia. Hoje eu consigo, graças a Deus. Sempre eu consegui tudo, mesmo sem saber a ler. Eu consigo, sem Jesus. Mas na primeira pisada, mas naquele tempo era, sei lá, era mais coisada. Assim. As pessoas não tinha tanta maldade? Não tinha maldade, acha? Não tinha... Quando eu ia pro carnaval, eu ficava até o quê? Até o dia amanhecer. Não tinha maldade, não tinha droga, ninguém me passava a perna assim, vamos beber? Não, porque eu já não bebia. Eu não levantava daqui ali para deixar um copo... com medo de alguém fazer alguma coisa com o meu copo e deixar. Entendi. Alguém botar alguma porcaria no copo. Eu era esperta, viu? Era danada, mas só que eu era esperta. Ninguém me passava a perna assim, não. Olha, tá vendo? Olha. Mesmo que coisa, não tá derramando o arroz, tá derramando só a palha, ó. Muito pouquinho muito de arroz, pouquinho. As galinhas vão gostar. Nossa, as galinhas, tem galinha aqui. Como que não? Galinha da Angola. A galinha da Angola só tem uma. Eu tô querendo tirar ela porque eu quero plantar grama ali. Quero fazer outra coisa aqui. Plantar grama? Plantar verde aqui. Alguma coisa assim na frente da casinha. Porque senão fica esse... Quando chove, fica muita lama. Eu plantar uma graminha ali na frente, né? Uhum. Com as plantas. Fica bonito. Entendi. Por isso que eu já coloquei esses amarelão aqui na escada, olha, tá vendo? Eu tô enchendo de... O amarelão é a chaga que tu fala, chaga, né? Não, vai ficar legal, Alê. Eu acho que vai ficar bonito. Por causa da... tá muita lã... Quando... Eu vou falar uma outra sugestão pra você. Você podia fazer uns caminhos de pedra ou de cimento e tudo o resto era planta. Então, assim que eu quero... aqui assim na entrada eu quero fazer de cimento. Ah. E lá pra baixo, na frente da casinha, eu quero plantar grama. Plantar porque depois gramado. Eu ponho dois balancinhos ali para as crianças brincar. Tá certo. Entendeu? Ali. Mas para isso eu tenho... Já tirei as galinhas, porque as galinhas... Eu plantei ali, ó. As galinhas tá comendo toda a minha planta. E planta tá caro também. Planta tá caro. É sério, planta tá cara. A gente não tá vai... caro ali. Não, a gente vai numa floricultura, um vasinho desse, tá um absurdo, sabe? Tá tudo caro. Pelo amor de Deus, não é assim não. O povo tá sem noção do tempo. Falar em tá caro, minha barriga tá vazia. Tá vazia? Você não tomou café hoje não? Eu tomei, mas eu tomei café 5 horas da manhã, né? Então, eu tomei também 5 horas da manhã. Mas eu não tenho reserva ali. Ah, é? São 9 horas. Já faz 4 horas. Daqui a pouco você come. Daqui a pouco a gente come. Daqui a pouco você come. Não, a gente vai comer essa comida aí já. Então. Olha, esse daqui já tá saindo, tá vendo? É porque aqui a gente fez errado. Você devia ter trazido outro... Arroz limpo? É, devia ter pedido um limpo. Que era não, mas gente... você pediu com casca. Eu vou lá buscar ali em Recife com casca. Aí eu trago com casca, agora você reclama. Ah, meu Deus. Você foi de jegue? Não. Os de jegue eu tava indo ainda. Aqui, Chico. Nós tá na primeira ainda? Esse é o primeiro? Esse é o primeiro. Mas eu tô tirando aqui, tá vendo? Porque não pode jogar fora. Rapaz, se tiver algum com casca, vamos deixar assim. Come, a gente come, a gente tá acostumado a comer com casca, com tudo. A gente não é luxento, não. Não. É que ele também vai diminuir muito, entendeu? Ó, eu já vou deixar isso aqui parado aqui e vou bater o outro. Ó. Pera aí. Gente do céu. Não. Eu acho que a gente podia fazer só esse... Você vai bater tudo? Só qual? Podia fazer uma parte só. Só uma parte. Você vai demorar muito tempo. Mas só esse pouquinho aqui vai dar pra quê, filho? Pra nós fazer demonstração. Depois tá. Você faz o branco e come aí pra vocês. Não, o branco tem, mas a gente quer comer esse daqui. Mas assim, ó. Enquanto eu vou bater nesse daqui, você quer ir tirando esse daqui? Tirando as coisinhas? Essas coisinhas aqui. Então vai, me dê aí, vai. Aí, ó. Eu vou trabalhando também, né? É, vai fazer alguma coisa. Toma lá. Faça alguma coisa, fica só dando palpite, né? Legal. Faça alguma coisa, Chico. Tá bom, vou desligar a câmera e vou ajudar a Alexandrina. Então, olha lá, enquanto o arroz não resolve sair da casca, né? É. Tá com cheiro diferente já, né? Tá. Uhum. Cheiro, eu não posso comer. Cheiro de fazer uma farinha assim, colocar uma farinha, mas eu... O médico proibiu, é? Não, eu não tô me sentindo bem se eu como a farinha. Ah, tá, entope, assim, dá um... Não, não entope, parece que aqui assim para assim, incha e começa a doer. Sei. Só o que falta, viu? Só o que faltava era eu ficar velha, sem saúde. Mas não vai não. De ferro, nem sou melhor do que os outros. Agora eu acho que já vai estar mais molinho, hein? Olha, tá vendo? Agora tá. Ó. Agora tá mole? Tá, que ela chega, tá. Olha, ó. Ih, beleza. Quando ela sai assim. Olha, tá vendo que ela vai chiando? Sim. Ó, tá vendo? Até quando tá assim, você não pode ficar com a cara muito... Agora tá, sai ó. Sai um bafo, né? Agora já amoleceu. Amoleceu. É, só falta olhar se tá com sal. Assim. Aí esse caldo ela colocava num prato que ela ia fazendo os capitãozinhos, mas gente, hoje não dá pra fazer o capitão, porque eu acho que nem sei se tem farinha aí. Não, mas não vamos fazer, não, porque você não pode comer, fazer, né? Eu tô passando... Não vou comer arroz. Tá gostoso. Uma delícia. Não tem sal. Quer dizer, tem pouco sal, né? Pouco sal. E tá doido, do mesmo jeito que ela faz. A gente nem colocou verde, nada. O coentro? Uhum. Eu vou buscar lá na hora. Você vai buscar? Vou buscar lá. Aí eu volto ela aqui no fogo quando você... Vai lá, isso. E daí você termina de... Eu vou deixar aqui no fogo, que é pra quando eu pôr o arroz... Já tá, agora tá quente. Então, enquanto você termina aí, de pisar isso aí, ou de limpar... Aí você acha, deixa eu pisar mais um pouquinho. Isso, aí eu vou lá buscar o coentro, tá bom? Vai lá, mulher. Vai lá. Vamos lá. Aí, ó. Ó, é esse mesmo, mas olha o tanto do coentro. Ué, mas não tinha mais, né, filha? É, é. Não tinha como. Não, tá ótimo esse daqui, dá pra pular. Então eu botei, eu peguei umas cebolinhas também. Aham, e coentro com flor. Isso, é. Porque o povo não se toca que dá pra comer com flor, é a mesma coisa, né? Com flor é a mesma coisa, é. Eu vou botar ali na cozinha, tá? Até quando não tem, você pode pôr até a semente. A semente, é. Isso. A semente verde. Não, pode ser seca também. Mas não é o mesmo gosto, né? É mais forte. Você acha mais forte quando tá seco? Aham, quando tá seco é mais forte. Porque quando a gente não tinha, a minha mãe não tinha, ela colocava junto com a pimenta do reino e batia. E era o mesmo gosto. É mais forte, eu acho. Ó, eu vou pôr aqui. Ah, agora já saiu bem. Agora já saiu, ó. Se tiver alguma casquinha, a gente vai comer com casca. Nossa, saiu quase tudo. Saiu quase tudo. Você abanou já, né? Hã? Você abanou enquanto eu tava lá embaixo? Não, não. Mas cadê a casca? Desceu? Então, desceu. Sumiu tudo no que eu fui pisar. Você tava com preguiça, Alexandrina. Agora você fez rápido. Não, não tava não. Olha aí, ó. Tá vendo que tem um pouquinho ainda, ó? Bem pouco. É, bem pouco. É porque pisou duas vezes. Olha aí, ó. Ó. Agora sim. Agora já dá pra preparar o arroz. Agora já. Deixa eu... Você nunca comeu esse arroz quebrado? Só do quebrado? Só do quebrado não. Eu acho mais gostoso, Alê. Ah, é? Experimente um dia, compra só do quebrado. Sei. Lá em Minas estava até mais caro, porque o pessoal prefere. É? Porque na verdade isso aí eles davam pro pinto, né? Dava pra... É, mas agora eles descobriram que é mais gostoso comer assim. Então, outro dia tinha uma cidade que tava vendendo o feijão quebrado. Mas isso é porque todo mundo tava quebrado e não tinha dinheiro pra comprar, né? Não, porque tinha um monte de gente que não tava tendo dinheiro pra comprar. Então, por isso que eu tô falando, né? Que nem estão vendendo osso. Osso de primeira, osso de segunda. Tá vendendo? Sabe, gente. Como é? Eu vi outro dia, eles estão vendendo o osso de frango depois que desossa. Eles agora não estão colocando os pés junto com o frango. Porque os pés, aquele monte de pé que você vai comprar é outro preço. É outro preço, é. Aí tiraram, não estão pondo mais. Eu tirava cada frango que eu ia matar, que eu ia limpar, eu tirava o pé e separava, mas agora não. Os pés... Nem vem o pé. Não, nem vem mais o pé. O mundo tá sem pé e sem cabeça. Sem pé e sem cabeça. Eita. Tá vendo como que é as coisas? Hoje em dia, se a gente quiser fazer canja, tem que comprar o pé separado. Porque os frangos, as galinhas não tem mais pé. Olha aqui, Chico, ó, ó. Nossa, ficou limpinho. É limpinho, tá vendo? Maravilhoso. Nem precisou, quase que nem precisa você catar, tá vendo como que é? Eu não vou catar, não. Eu, olha, tinha vez que eu era terrível quando era nova. Às vezes eu chegava na casa da minha mãe e dizia, eu não vou comer esse arroz. Você falava? Porque tinha os pedacinhos de palha? Não, porque eu achava que isso aqui era coisa de pobre. E como eu morava na casa da Dona Sinhá, tinha que comer, sabe, assim, era a cabeça da Alexandrina. A sua mãe devia olhar pra você? Não, mas eu comia, eu não gostava de desagradar ela, assim. Ah, tá, você não falava pra ela? Não, eu não falava, eu comia tudo direitinho. Comia, às vezes não tinha nada, a gente comia, ela comia farinha com leite de licuri puro. É, porque licuri a gente, lá tinha muito, muito. O ano inteiro não? Tipo assim, o ano inteiro, sabe por quê? Guardava. Porque ela guardava, ela colocava assim para secar, porque era muito licuri, ela fazia muito leite de licuri, então ela guardava, ela catava na roça. Às vezes os outros davam aquele monte de licuri e ela tirava, colocava lá e guardava. E não bichava, né? Porque ela ia secando. E quando bichava é uma delícia aquele gostinho do bicho também, né? Eu dava pra... Eu gostei de comer lá na Bahia. Você lembra que eu comi? As meninas comiam aquele ali, eu dava para as meninas comer. Mas eu não comia não, porque tinha umas que tinham umas perninhas. Tem um sabor delicioso. E aquele óleo é muito óleo, daquele bichinho que vem lá dentro. Eu não comi. Eu tinha nojo. Até hoje, se eu manga, essas coisas, se der bicho, eu não como. Goiaba, bicho da goiaba. Também não como. A Alexandrina se achava. Mistura ou não? Pode misturar. Pode misturar, né? Olha aí, tá vendo que deu bastante? Eu não sou chato igual a Alexandrina, né? Vou comer do jeito que for. Do jeito que tiver. Com a fome que eu tô, viu? Nossa, agora, olha lá, ó. Tá vendo que deu muito? Aqui dá o quê? Deu bom. Deu uns 2 copos pequenos, né? Nossa, ele vai render. Não, deixa eu pegar a vasilha. Eu vou pôr ele numa água aqui. Ah, é, vai ter que subir a coisinha. É, pra ver se vai subir alguma coisa. Eu segurando isso aqui até agora. Ficar com perfume de coentro. É, e fica mesmo, né? Deus não vai pegar onde você andou. Você tava fui na Bahia. Tava dentro do coentro? O que tava dentro do coentro? Ah, eu. Você tava no meio do coentro? Eu tava. Eu caí lá. Aqui, ó. Vamos ver se sobe a colinha. Tá subindo. Aí, ó. Sobe um pozinho também. Sobe um pozinho também. Esse pozinho que a sua mãe não lavava. Não, ela lavava. Perder, né? Ela lavava, só que ela deixava assim assentar. Ah, é, tá. Que nem coisa. Aqui, ó, a coisa vai subir, quer ver, ó? Ela vai subir, olha aí, ó, tá vendo? E ó, alguma casquinha vai subir pra cima. Então, você tava falando que a sua mãe deixava de molho... Deixava de molho que algumas horas, né? Algumas horas pra subir essa casquinha aqui. Olha aí, ó. Mas era pra subir a casquinha ou era pra ficar mais macio? Pra ficar mais macio e subir a casquinha. Tá vendo, ó? Deixa eu mexer aqui pra ver se tem alguma aqui parada. Vou ela fechar esse negócio aqui, né? É, pelo amor de Deus. É, porque... Aí, ó, não tem muita não. Tá vendo? É. Olha aí a casquinha que tem. Agora essa água aí... É, você pode ir tirando aqui assim também. Eu vou abrir de novo, viu? Tá bom. Não. Ó, peraí. Você não quer filmar do lado, é? Não, tá bom aqui. E no que ela vai derramando, a casquinha já vai saindo. Ah, porque você vai ficar desse lado, né? É. Você vai virar pra esse lado, pra você é mais fácil, né? É, peraí. Ah, ela sai sozinha. Ela aí. Ah, tá. Entendeu como é? Sua mãe fazia assim? Às vezes ela fazia assim, quando... Ela ia pegar uma caneca e ia despejando. É, porque lá não tinha água corrente, né? Não tinha. Ah, não. Lá era água de tanque. Ia buscar na cabeça. Isso. Tirava os golfos. Tirava os golfos e pegava na cabeça e trazia no tanque dos outros e trazia pra casa. Aí, ó. É nóis. Sua mãe ainda tinha que fazer tudo isso, hein? Tudo isso. Ela trabalhava pra arrumar o dinheiro. Pra arrumar o dinheiro. Pra preparar a comida ainda era um trabalhão, né? E depois ela ia trabalhar na roça dos outros, de enxada. Entendeu? Agora escorre essa água. Agora escorre essa água. Peraí que eu já vou lá pôr... Eu vou pôr a panela ali para esquentar. Para pegar a panela de barro aqui. Ah, nós vamos fazer nada de barro. É rapidinho. Porque a água já tá fervendo. Eu vou fazer nessa pequena. Ai, cara. Você dá risada, né? Eu dou. Só para virar poeira. Vai cair. Vamos ajeitar aqui o fogo. Alexandre, você já viu eu cair alguma vez? Nem quero. Nem quero, porque... Vai ser feio, né? É. Depois você vai ter que levar no ponto-socorro. Deus que me livre. Onde que eu tava pensando assim? Eu digo assim, eu tava pensando e uma mulher falou pra mim assim. Aí foi a Tuca que falou assim pra mim. Será que esse... O figo do inchado não foi que eu bati na queda, quando eu caí, bati assim, será que não? Ela estava dizendo assim, será que não? Olha, vamos ver aqui. Eu vou pôr água e pôr como ela fazia, viu? Tá um pouquinho de sal. Fazer igualzinho Dona Luísa. Igualzinho também. Ela ainda pegava com a mão, eu pego com a colher. É sal mesmo, né? Sal, é. Não era esse sal, era outro tipo de sal. Era mais grosso. Era. O arroz da Dona Luísa. O arroz água da Dona quente, Luísa, sal. Água quente, sal. E o arroz limpo. Pisado e limpo, né? Pisadíssimo. Pisado. Não foi de pé, foi no pilão. Abanado. Aqui, ó. Olha. Quem que quer ter trabalho hoje em dia assim? Ninguém, né? Ninguém quer pisar mais arroz, não. Olha. Vem assim. Agora vamos pôr. Esse arroz precisa botar um pouquinho mais de água do que o arroz branco, não? Não, vamos ver como que é que ele vai ficar para não virar uma papa, entendeu? Eu acho que tá com a quantidade certa aí. Eu acho que tá. Não vai precisar mais não. É, deixa eu pegar uma colher. Ela não coloca óleo, é assim mesmo. Agora é só botar a tampa e esperar. É só, e lenha no fogo. Deixa eu tirar alguma casquinha que tem aqui. A casquinha serve de vitamina pros olhos, né? Pros olhos? Pros olhos de quem não enxergou a casca, né? Os olhos. Maravilha. Bom, agora a gente espera. Olha só, menina. Enquanto isso a gente bota a fofoca em dia, que a gente não pode contar pra todo mundo, né? Desliga a câmera e vamos conversar as conversas. Vamos conversar as conversas. Conversa que não pode o mundo saber. Que não pode o mundo saber. Você quer feijão? Eu não. Não? Você vai comer só o arroz? Vou comer isso aí do jeito que a sua mãe fazia. Comia, né? E aí, Ale, que hora que vai ficar pronto esse arroz? Até cozinhar. Ei, meu Deus do céu. Não, mas não vai demorar muito mais não. Você sempre me enrola, viu? Ele tá fervendo bastante. Olha aí, tá vendo como ele fica vermelhinho? Fica bonito, né? Uhum. Cor de rosa. Tá, olha aí, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Nossa. Ele tá fervendo bastante. Agora vamos ver, porque a panela até é boa. Tem uma coisa pretinha aqui, mas... é, alguma coisinha. Não, eu acho que é alguma planta que cresce no meio do arroz que dá essas bolinhas pretas. Olha aqui, ele já tá amolecendo. Ale, daqui 10 minutos aí a gente já... já! Oxe! Daqui a pouco você come, Chico. Fala pra sua tripa esperar. Tripas, sosseguem. Entrem em acordo com as bichas e deem um tempo. Porque vai chegar. Vai chegar. Fé em Deus, nós vamos comer essa comida hoje. Tá gostoso? Tá quase mole, cara. É? Uhum. Deixa eu pegar na minha mão aqui. Olha. É, tá durinho ainda. Não. É? Ele tá quase mole. Olha aqui, tem que tirar a máscara pra comer? Tem, você não vai comer com máscara. Ele parece arroz integral, esse. É, parece arroz integral. Será que era por isso que o pessoal durava mais e comia assim? Isso alimenta mais do que o arroz branco ali. É? Com certeza. Mas é muito trabalho também. Não, mas você... no mercado, hoje você já compra ele sem casca. Eu acho que no mercado daqui de São José acha ele. Diz que acha nas casas do norte. Ah, na casa do norte? Onde é que tem a casa do norte? Ah, tá cheio aqui em São José. Só procurar. Não, no dia que eu for no... ontem eu ia bater perna no Mercadão, que eu estava com vontade de entrar lá dentro. Eu queria ver umas coisas lá. Mas o Mercadão não tem coisa do norte. Ali tem. No Mercadão? Tem. Ah, tem uma barraca que tem. Tem. Tem, é verdade. Que tem, que vende até fumo de corda. Você tem razão. Tem uma barraca ali que vende muitas leite de coco, dendê. Farinha no saco. Castanha. Castanha, é verdade. Farinha no saco ainda. Tem mesmo. É, tem. Tem um, era assim na entrada, que vem. Rapadura boa, entendeu? Rapadura verdadeira. É, rapadura verdadeira. Aí eu ia entrar lá ontem, mas foi quando deu problema no cartão. Aí você ficou triste, Alexandrina sem dinheiro. Tava sem dinheiro. Não vale nada. Nada, ninguém tem dinheiro. Olha, Chico, olha. Uia, uia, uia. Eu. Olha. Dá uma olhada pra câmera. Você já pensou? Ai. Você já pensou como ela fazia com leite de licuri isso aqui? Devia ficar bom, hein? Olha, na Semana Santa, ela fazia isso aqui com leite de licuri e o peixe, que era aquele... aqueles peixes que ela comprava... Piabinha. Não, ela comprava o peixe salgado do sol, que ele salgava, que era mais barato, ou então a tilápia, era aquela tilápia que ela colocava de molho, colocava farinha em cima para tirar o sal. E que ela colocava, fazia esse arroz com leite de licuri e o peixe também com leite de licuri. Devia ficar bom, hein? Nossa, mas do céu, ficava uma delícia. Aí ficava muito bonitinho, porque o leite de licuri ele é pintadinho, né? Quando você pisa ele com cara. Ah, pintadinho da casquinha. Da casquinha. É. Ele é pintadinho que combinava com esse arroz. Nossa, que lindo. E ficava muito bonito. Você já fez uma vez arroz com licuri aqui, Alexandrina? Leite de licuri. Eu acho que fez. Já. É. Aí, ó, que ela fazia essas comidas assim simples, tudo na panela de barro e comia feliz. Em cima das pedras. Em cima das pedras. Era muito bom. Né? Em cima das pedras. Hoje a gente tá chique, porque tem um fogão desse, né? Muito chique mesmo. Ainda faz uma cara de barro e ainda põe piso lá. Pois é, isso aí foi a minha tristeza, Alexandrina. Eu tive uma alegria e uma tristeza. Não, tipo assim, agora tá melhor, porque agora... Você dormir naquele barro ali direto, eu fui dormir lá. Primeiro eu fiz o teste. Suja o pé, né? Eu dormi lá. Não é que sujou o pé. É que quando varria, aquele pozão entrava pra dentro do nariz da gente. Aí eu molhei. Joguei água. Quando jogou água, subiu aquele... Os pés da gente ficou tudo cheio de lama. Eu digo, não dá certo. Você jogou água demais ali. Pra minha mãe deu certo, mas pra mim não vai dar certo. Você tá muito moderno. Então... Aí agora eu coloquei aquele piso lá, que é uma benção para limpar. Passou um paninho em pó, dá para dormir sossegado. A gente entende, né? Eu já dormi muitas vezes lá. A gente entende, vai. Então. O que é esse barulho aí? É o caminhão da água? É o caminhão da água. É. Olha. Eu vou coisando aqui porque essa panela costuma que queima. É. Ela embaixo, sabe assim? Oh. Até com coco ele deve ficar bom, com leite de coco. Mas o coco verdadeiro, não esse coco que vem na garrafa. Claro. Porque ele tem um gosto diferente. Você tá vendo por que a Dona Sinhá escorria? Pra beber esse caldinho aqui. Esse caldinho aí, né? Aí, ó. Tá vendo? Eu acho que ia ficar bom mesmo. Uhum. Tá molinho, Chico. Tá molinho, né? Tá molinho. Agora é esperar secar. É, esperar secar. Daqui a pouco tá seco. E se eu comer assim mesmo? Assim cheio de caldo? É. Se você quiser, você come. Mas é melhor secar ele. Porque como eu vou ter que sair logo... Ah, você quer tirar o seu logo? É. Ah, então vamos tirar. Vamos, daí eu já experimento. Aham. E a gente já manda... Já manda abraço, não tem mais abraço? Não, Alexandre, tem mais abraço. Você pode mandar um abraço geral pra turma. Olha como é que ela comia, tá vendo? O caldo? Fica uma geleia. Fica uma geleia. É, um cremezinho. Por isso que a Dona Sinhá comia isso aqui, ó. Isso aqui é um fortificante. Faça como Dona Sinhá. É, faça como ela. Tome água de arroz. Eu acho que eu vou começar a fazer isso, né? Olha, Dona Sinhá morreu do quê? Ah, acho que da idade. Você não sabe. Ela teve... E depois eu falo. Tá bom. Ah, aquele. Ah, esse tá. Esse aqui. Aquele bonitinho. Eu gosto desse aí. Aquele. Vovó, aquele, vovó. Você vai comer comigo? Eu vou experimentar, né? Você não vai filmar eu comendo? Vou. Mas eu quero saber se a gente vai comer junto, aí eu tenho que buscar o tripé. Ah, porque não pode ficar perto, né? Não, pode, não tem, até pode. Não tem problema. Olha, você vai lá buscar o tripé? Não. Ou não? Não, pode botar então, aí. Você come primeiro. Não, eu como primeiro. Você come primeiro. Eu como primeiro. É, porque aí você filma. Seca. Porque você vai gostar de comer mais seco, né? É. Olha, menina. Tu me serve? Deixa eu pegar uma concha. Olha. Eu vou deixar você me servir, Alexandrina, que é uma coisa que eu não costumo fazer. Em homenagem à Dona Luísa. A gente sentava na beira do fogo e ela que colocava comida pra gente. Vamos lá. Oi, daqui a... Você viu como não bate nada, Alexandrina? Tinha que filmar eu andando de costas, viu? Olha. Uma colher dessa tá bom pra mim. E um pedaço de carne, Nossa, mãe. Aí eu como primeiro. Isso eu vou filmando. Nossa senhora. Olha, um só. Isso, tá bom. Quer um caldinho assim? Bote um caldinho, Isso. Olha. Pronto. Tu vai filmar eu? Eu vou. Toma lá, a câmera. Onde você vai comer? Eu vou comer aqui, ó. Aí na beira do fogo? É, pra parecer bonito, né? É. Tá um pouquinho pra... Não, pra cá. Você tem que vir pra cá. Pra cá? Pra câmera. Ih, aí. Ah, sei. Tá bom? Tá bom. Dona Luísa... A senhora está presente aqui, muito obrigado pela sua receita, que a senhora passou para a Alexandrina e a Alexandrina passou para nós, e nós vamos agora experimentar. É verdade. O arroz com casca, que deu um pouquinho de trabalho, deu? Mas foi gostoso, deu, mas não foi? Foi bom, né? É. Alexandrina, se o gosto que a sua mãe sentia era esse? Era esse, é muito bom. Não é muito gostoso? A única diferença que está faltando aí é só uma farinhazinha que ela gostava de comer, os capitãozinhos com a farinha. Ale, tá maravilhoso, não? Muito bom. E molhado no caldinho da carne. Essa carne tá de primeira. Muito simples, sem tempero nenhum. Nossa, muito bom isso aqui. Se eu tivesse lembrado de trazer meu alface da horta. Mas o Chico tá ficando broco, gente. Não, é muitas coisas para fazer ao mesmo tempo. É verdade. Ale, se você comer esse arroz todo dia, vai ser melhor para você. Sério? Mas eu tenho que ir então no Mercadão comprar. Compra o integral, que é igual esse aqui. Ah, tá. Isso aqui só é vermelho, entendeu? Sei, sei. O integral é bom também. Não, no dia que eu for no Mercadão, no dia que eu for na cidade, eu vou no Mercadão que eu quero ver se eu acho desse daí. Entendeu? E aí, Chico? Nota 10. É mesmo. Tem que façam dar... na sua casa, vocês vão adorar, gente. Tem que dar nota. Obrigado, Valquíria. Obrigado, Massarico. Obrigado, Dona Luísa. Obrigado, Alexandrina, de ter feito. Que Deus abençoe a Valquíria, o seu Massarico. E com muita paciência ele foi amostrando todo tipo de arroz, todo tipo de feijão, que me deu saudade da Bahia, porque tinha feijão ali que eu já plantei. Muito, legal. Muito. Bom, então um abraço para todos vocês que estão assistindo. Muito obrigado, vocês são a razão de ser desse nosso canal. Muito obrigado pelo carinho que vocês enviam pra gente. E agora nós vamos acompanhar a Alexandrina comendo. Tá com fome, Alexandrina? Eu tô. Então, tô com fome de comer esse arroz aí. Deixa eu comer mais um pouquinho antes de... Não, pode comer tudo, eu espero. Você vai esperar? Eu espero. E seu bracinho não vai cansar? Não. Pode comer. Gente, que coisa boa. Esse arroz com leite de licuri, nossa mãe do céu. Essa comida combinou direitinho com a minha fome. Ah, tá bom. Então tá bom. Só faltou uma saladinha aqui. Mas a salada é a última. É a última que chega aqui. Tchau, gente. Vai lá, vai lá. Deixa Faça o seu prato aí. Tá. Eu espero. Deixa eu tirar daqui. Eu gosto de comer a prestação. Eu também, ultimamente eu ando assim também. Comendo a prestação. Olha, ele tá papa. Olha que coisa. Essa é linda a cor, né? Lindo, lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha só. Maravilhoso. Só não tá igual o dela, porque... Não posso o dela comer. Tinha farinha, né? Tinha farinha. Você quer sentar pra comer, não? Eu vou sentar, que eu... Então as minhas perninhas não aguentam mais ficar assim. Não, eu já tô um pouco fraquinha. As perninhas eu tô um pouco fraquinha. Eu não tô comendo muita, não tô comendo mais farinha. Vai comer lá fora ou não? Eu vou comer lá fora, porque ali o vento bate mais. Esfria mais logo, né? Mas aí o caminho d'água, deixa o caminho d'água passar. Não, pode vir, ele não vai parar aqui não, né? Não. Não que ele já pôs aqui ontem. Opa! Olha lá! Vamos embora! Nossa, mãe do céu! Saudade da minha mãezinha. Mas eu não vou chorar hoje não. Por que não? Fica guardando as lágrimas. Tá quente, tá quente. Olha, a última vez que você comeu essa comida, quando foi? Tem muitos anos. Foi com a sua mãe mesmo? Muitos anos. Então faz uns 50 anos só. Né? Você tá com 60, 62. Nossa Senhora. 50 anos? Ale. Nós já estamos para metade, mas na metade do final, né? Olha que delícia de arroz, menino. Olha, e o sabor? Muito bom. Não, tá sem sal. Tá parecido com o dela? Tá parecendo com o dela, assim, bem simples, não tem tempero nenhum. O arroz é feito assim, que nem ela fazia, jogava água primeiro, não fritava, não colocava óleo nem nada. Deus põe a minha mãezinha lá no lugar, onde ela estiver. Olha aí, eu não senti nenhuma casca, não. Não, não ficou nada de casca. Não. Como é que pode? Eu achei que ele ia dar mais trabalho e a casca não ia dar certo cozinhar, porque... mas ele ficou limpinho, limpinho, tá vendo? Ficou bom. Limpinho, limpinho. Naquele tempo o povo fazia isso, mas hoje em dia o povo não quer fazer mais isso, não. É, quero ver você fazer falar do povo, mas você é povo também, né? Não. Hoje em dia não dá tempo o povo fazer. Mas se fosse pra eu fazer, eu faço. Eu faço. Mesmo doendo os bracinhos. E aí, Ale, quer falar alguma coisa pro povo? Ó, eu vou dar uma sugestão. O Valdomiro tem que participar do próximo vídeo. É. Tá muito fujão. Tá, né? Muito fujão. É, vamos achar um dia pra dar certo. É que ele tá trabalhando, gente. É, mas... Graças a Deus ele tá trabalhando. Porque como as coisas tá tudo muito caro, não dá pra ele ficar só aqui de bracinho cruzado, viu, gente? Esperando cair do céu, né? Esperando cair do céu, porque Deus ajuda, mas se a gente se virar. Porque se ficar só de braço cruzado, não vem não. Não vem não. Legal, gente. Então ele tá trabalhando, vocês têm que entender que ele tá trabalhando. Que Deus abençoe, que nunca falte serviço pra ele ficar lá trabalhando cada dia mais. Amém. Fica bem rica, né? Rica não fica, porque com o preço das coisas não dá pra ficar mais rica. Se não ficou, é da agora em diante que não vai ficar mesmo. Mas não vai faltar dinheiro, entendeu? Não, a gente brinca. Não vai faltar comida na mesa da gente. E tomara que muitas pessoas também consigam emprego, porque agora tá melhorando os empregos pro povo. E a gente tá vendo que tá melhorando. Então o povo precisa trabalhar, que Deus dê saúde para todos que precisam trabalhar e que dê emprego, que Deus abençoe, que não falte o pão de cada dia, nem uma mesa, porque é difícil quando falta, viu, gente? Outro dia eu vi um negócio na televisão, eu sentada lá, eu chorei de ver o que eu estava vendo. Porque não é fácil uma pessoa, um ser humano, catar comida do lixo para comer. E eu vi aquilo ali. Aí eu sentada assim, comecei a pensar e comecei a chorar, porque... eu não quero nem para mim e nem para os outros. Mas Deus vai estar em abençoar, que vai melhorar esse mundo e que não vai acontecer mais isso. Tá bom, gente? Amém. Para todos vocês. Ale, obrigado, viu? Até a próxima. De nada, Chico. Obrigado de você ter vindo. Que Deus abençoe na sua viagem. Amém. Que Deus abençoe. E obrigado de você ter vindo para fazer essa receita que a minha mãe fazia e que eu um dia tinha vontade de fazer, comer esse arroz que ela comia. Legal, a gratidão é mútua, né? Porque é muito gostoso escutar suas histórias e ver você feliz, porque eu sei que você fica feliz quando a gente vem aqui. Até cantei um pouquinho. É. Quem canta seus males espanta. Pois é, né? Vamos terminar de comer, Ale. Vamos lá. Tchau, gente! Um abraço a todos vocês! Tchau!